primeira string livro da Holly Players. String livro, Cobb? O que é uma string livro, Cobb? String livro, tio Cobb? É uma string livro? Como é que ela funciona? Vou explicar pra você. Calma, tudo será devidamente explicado, você vai pra... Tá só hora, tudo tem só hora. Primeiro, muito boa noite. Obrigado a você que está aí assistindo a gente agora. Esteja você aí no chat com a gente. Nós já falaremos a galera que está ao vivo com a gente aqui, porque a gente sempre dá um salve para a galera que aparece com a gente aqui. Seja você no YouTube, num futuro muito próximo, quando publicaremos esse vídeo. E um nexo temporal acontecerá. E como o Dr. Brown dizia, o futuro encontrará o passado, e nós conseguiremos falar com pessoas do futuro através desse vídeo. Olha que incrível. O que está acontecendo aqui hoje, Zig? Conte para mim. Qual é o evento que está acontecendo, está prestes a começar a acontecer aqui hoje? Galera, vocês... Primeiro, em primeiríssimo lugar, muito boa noite. Eu sou o Leandro Siegfried, da Holly Players, narrador da Holly Players, aqui com vocês. Mais essa bate-hora, em mais esse bate-canal. Nós estamos aqui hoje para começar um momento histórico da Holly Players, em que, pela primeira vez, vamos fazer... algo inédito nesse canal. Inédito, algo que nunca antes foi feito. Algo extremamente ousado, que poucos aventureiros ousam fazer nessas searas aqui do Hitbox. Se você nasceu na década de 80, assim como eu e assim como o Zig, você deve ter ouvido falar de livrinhos. Coleção Enrola Desenrola, Você é um Herói e a famosíssima Aventuras Fantásticas! Aventuras Fantásticas! A questão! Muito por conta desses livrinhos aqui que eu comecei a jogar RPG há 20 e muitos anos atrás. E eu também! Eu também! Como é que funcionam esses livrinhos aqui? Bom, primeira coisa, o que é um livro-jogo? Livro-jogo é uma espécie de livro interpretativo, ele tem vários finais, e ele tem uma mecânica como se fosse de um RPG, mais simplificado para você entender como ele funciona. E funciona assim, a gente lê um trecho dele, você começa lendo um trecho, tem umas instruções aqui no começo que a gente vai explicar pra vocês como é que é, a gente vai construir personagem hoje com vocês antes de começar a jogar aqui pelo canal. É bem fácil construir personagem, o Zig aprontou umas planilhas pra gente aí, mas a dinâmica é bem simples, acontece assim, é mais ou menos como um jogo de RPG. Você lê um trecho que vai dizer pra você o que o seu personagem, onde o seu personagem está e qual é a situação onde ele se encontra, o que ele tá fazendo naquela hora, e vai te oferecer algumas opções. Você vai poder dizer o que você quer que seu personagem faça, e aí você vai para um determinado trecho do livro. O livro é dividido em referências, em trechos de texto. E você procura a referência correta, você vai ler de novo o que está acontecendo com você. Aí vão ter outras opções. E assim você vai indo, seguindo numa aventura interativa. O livro nunca é o mesmo. Quer dizer, às vezes pode ser, né? Porque às vezes você joga tanto livrinho desse que às vezes você acaba repetindo. Mas é bem difícil. É, pode acontecer, mas é muito difícil, galera. Essas aventuras, elas eram publicadas aqui no Brasil, por uma editora que eu não sei nem se existe mais, eu acho que a Marques Saraiva nem existe mais, né? Em todo caso, atualmente, o selo Aventuras Fantásticas, ele é um selo muito amplo, ele é bem famoso lá fora, e quem comprou esse selo aqui no Brasil foi a Jambô Editora. Faz um tempão que a gente está querendo trazer isso aqui pro canal. Primeiro, eu tenho um carinho enorme por esses livros, por eles terem me trazido pro RPG quase, né? E segundo, porque eu acho realmente muito bacana, eu acho um passatempo legal, e que pode ser que muita gente que não conhece isso aqui pode passar a conhecer. A gente falou com a Jambô republicou alguns dos livros da coleção Aventuras Fantásticas, e a gente decidiu pegar um livro que a Jambô ainda não publicou, porque afinal de contas a gente não quer dar spoiler para vocês do livro que vocês vão jogar, e é um livro diferente. Diferente do livro que você joga sozinho, esse aqui que a gente vai jogar, o Zig, ele é um livro duplo. Ou Vejam seja, ele vem... o título é diferente, ó. É, olha lá, eu vou jogar de feiticeiro... E o Zig vai jogar de guerreiro. Então como é que funciona? Aqui no meio, a gente pode se encontrar, a gente pode jogar junto. Esse livro ele tem uma mecânica mais complexa do que os outros livros. Ele é bem mais sofisticado do que os livros comuns, né? A mecânica por trás dele. Mas a diversão é a mesma. Exatamente. A única diferença é que eu vou poder jogar com um livro e o Zig vai poder jogar do outro.
E aí vocês vão ajudar a gente a tomar as decisões que a gente vai, seguir por aqui. Vocês estão com os nossos destinos nas mãos. Não nos trollem. Porque se vocês nos trollarem, sabe quem vai se danar aqui nesse chat? Vocês! Não, vocês! Vocês vão se lascar, porque a gente tem um monte de prêmio pra sortear. E a cada vez que a gente morrer aqui no livro, vocês perdem um dos prêmios. Porque esse prêmio vai acumular pra próxima sessão. Exato. Primeira coisa. Então, antes de a gente começar tudo, um salve pra todo mundo que tá com a gente aqui. Começando, estreando essa galera. A Máquina, João, a Máquina está conosco da equipe. Anderson Corte nos acompanhando. Salve, salve, grande narrador da Roleplayers. Guten Roleplayers acompanhando a gente aí. O Guten deve estar com a Tata também acompanhando a gente. Valeu, Guten, pela audiência. Além disso, tem mais uma galera que assistindo o canal com a gente. Andréas Cruz, obrigado pela audiência. Antrax, Aviador 79. O Kleder Dito. O Kleder aí, cara. Também é um cara que está sempre com a gente. Opa, Edu claro. Jedi. A Helenes, a Cristal, meu, a Cristal tá inspirada no chat. Ô, Cristal, segurem da Cristal. O que eu já ri com a Cristal enquanto a gente tava offline aqui do Ritmo. Ritmo de festa. O Lucas Lins, 18. O Mago Zila, professor Shadax, está conosco. Seja bem-vindo, professor Shadax. E eu tenho que dizer, professor Shadax, que está a manivela o troço aqui hoje mesmo. Está a manivela. Estamos apanhando da chuva aqui em São Paulo. Então, um salve para todo mundo que está com a gente por aqui. Ah, a dancinha da fusão. Eu tenho que saber de que lado que eu tô na tela. Eu tô do lado esquerdo ou direito, Zila? Você está do lado... tá do lado... Você tá do de lado. De frente pra tábua. É, você vai fazer pra. É isso aí, assim. Fusão! Vamos começar contando qual é o rolo que eu e o Zig nos metemos aqui hoje. É aqui, isso ó. Aí. Vou contar pra vocês qual que é o rolo que tá acontecendo aqui. Aqui é o seguinte. Somos príncipes, irmãos gêmeos. Meu personagem é um feiticeiro, um príncipe bruxo. E o personagem do Zig é um príncipe guerreiro, defensor da coroa. Ambos somos nobres do reino de Gundabar. Gundabar. E aqui é o seguinte. Eu tô vendo se eu consigo encontrar. A gente tinha uma historinha bem bacana que falava, contava um pouco. Eu posso ler ela aqui, ó. A cidade-estado de Gundabar, apesar de se encontrar no centro do grande império de Pasha Vulfolike, o corrupto, ó, já é um PDM na nossa história. Já tá? Temos um PDM aí. Um imperador especialmente ganancioso ainda seleciona seus governantes através dos métodos ancestrais transmitidos através das eras. Ou seja, esse cara, embora seja corrupto, ele ainda usa métodos ancestrais para selecionar os futuros governantes. Diz a tradição que o primeiro governante de Gundabar, que é esse reino aí, o Zig vai colocar o reino pra vocês verem. Você tem a figura do reino aí pra mostrar pra eles? Tem um mapinha que vem no livro, a gente colocou um mapinha. Deixa eu... Zig vai... Termina aí, vai terminando de ler enquanto eu vou acertando aqui. Diz a tradição que o primeiro governante de Gundabar, a primeira pessoa que governou esse pequeno povoado, quando era apenas uma pequena cidade, chamava Rei Osiru. O nocivo. Ele possuía uma enorme coroa, uma coroa gigantona assim, forjada em ferro, pesadaça, e cravejada com 1000 gemas azuis. Uau! Uau! Essas gemas azuis foram roubadas para ele da planície de gelo do terceiro inferno. Nossa! Imagina que... Bom... Se a parte quente do inferno já é ruim, imagina a parte gelada dele. Né? Tá quase São Paulo. É quase São Paulo agora no inverno. Só que sem chuva e com nevasca. Ó, a galera tá avisando no chat que tá com um pouco de atraso no áudio. Mas que o Aizan tá avisando que tá com atraso no áudio. Eu já reiniciei, Mr. HB. Eu tô com algum problema aqui que eu não tô conseguindo encontrar o que é mesmo. Mas eu acredito que seja a minha internet que não tá legal por causa
da chuva que deu por aqui. Quer que eu tente transmitir por aqui, Zin? Até você montar todos os overlays aí, a gente já acabou o programa. Não vai rolar, não. Vamos tentar baixar a qualidade do vídeo, então. Vamos jogar o vídeo pra... baixar um pouco a qualidade do meu vídeo aqui. O meu já tá na mínima, então tu não vai adiantar muito, não. Eu vou jogar o meu pro default. Ninguém precisa ver minha cara feia aqui. Vou dar uma jogada até no low, vamos ver se melhora. Pronto. Aí vocês me falam se melhora. Bom, então era isso aí. Vamos recapitulando. Tinha lá um rei, um pachá. Hoje em dia o pachá Vulfolike, o corrupto, seleciona através dos métodos ancestrais. Os métodos ancestrais dizem que esse primeiro rei, o rei Ossil, ele tinha uma coroazona de ferro cravejada com 1000 gemas azuladas que foram roubadas para ele da terceira planície de gelo do inferno. E quem roubou essas gemas para ele foi a esposa fada dele. Os demônios do gelo, enraivecidos por esse roubo, como já aconteceu, sitiaram e derrubaram Gundabad. Mataram Ossil. E espalharam os habitantes da cidade e as 1000 joias pela terra. Essa terra que o Zig vai mostrar pra vocês daqui a pouco, a gente tem um mapinha aí pra vocês verem. Isso, só depois do herdeiro do Ossil, primeiro filho dele, o primogênito dele, ter encontrado uma dessas gemas que tinha sido perdida, é que o povo de Gundabad foi reunido mais uma vez e a cidade foi restaurada. Desde então, o herdeiro do trono passou a ser o escolhido para mandar uma pessoa lá entre os herdeiros do rei, né? Os escolhidos eram mandados para o reino em busca dessas gemas sagradas, que foi como essas joias passaram a ser conhecidas. O filho que encontrar uma dessas gemas se torna o próximo governante da cidade. E chegou a nossa hora. Eu, Lothar, o feiticeiro, me unirei a meu irmão, Lothar, o guerreiro. Aliás, desculpa, ele é o Coltar, tem que me acostumar com os personagens. Né? O Coltar. Iremos juntos desbravar Gundabad com a ajuda de vocês para encontrar essa gema que vai tentar nos levar até o trono para que a gente substitua nosso pai como governante de Gundabad aqui, no reino. É isso aí. Já tô setando aqui o overlay do Roll20 pra gente poder já ver mapa, ver planilha, ver tudo. Olha lá, é o seguinte. O professor Shadax já começou a pegar aqui um pouco de alguns contrastes estranhos que tem nessa lenda aí, né? Ou seja, gemas roubadas do inferno, sendo chamadas de sagradas, não é verdade? Né? Um rei corrupto, usando métodos ancestrais e antigos para escolher os novos governantes. Então, assim, uma coisa legal. Nem eu nem o Zig jogamos esse livro aqui ainda. Então, a gente também, pra gente tudo vai ser novidade. A gente vai se divertir junto com vocês jogando esse livro. E, antes do intervalo, o que a gente quer fazer com vocês antes de dar uma paradinha? A gente quer explicar os brindes, como é que vai funcionar o esquema de brindes aqui para essa stream, e montar os nossos personagens com vocês. A gente vai rolar os dados, para ficar tudo bem... Vocês vão ser testemunhas dos resultados que vão sair aqui. Quando você joga sozinho esses livrinhos, é muito comum você roubar, né? Quem nunca ficou segurando várias paginazinhas assim, ó, com os dedos no meio de todas elas, assim, para poder voltar na história do jogo, né? Aqui não vai dar, gente. Aqui a gente vai segurar só a última referência. Só pra vocês caso não... alguém morra, né? E é isso pra aí. Pra caso vocês nos matem, né? E olha lá o mapa de Gundabad. Aí, ó. Vocês vão ver. Não sei se vai dar pra ler. Aí eu vou ler pra vocês. Aí no extremo norte do mundo, aqui em cima, né? Do mapinha de Gundabad, tem o Grande Oceano. Aí logo abaixo dele tem o Deserto Norte e um outro reino que se chama Calamen.
que é uma cidadezinha que tá aí à esquerda. A direita tem um... aqui também, Cobb, quer ver? A direita tem um buraquinho aqui que chama Toca do Dragão. Consigo, ó. Mais abaixo tem o rio Seandre. Toca do Dragão. E Gunda disputando aqui o Zig e eu. O Coltário e o Lothar vão disputar o trono dessa cidade aí. Esses deliverables eram legais por causa disso, eles vinham com os mapinhas, você podia acompanhar por onde estava indo a sua jornada. A gente vai traçar aí nesse mapa a jornada para vocês, vocês irem acompanhando com a gente. E é isso aí. Vamos nessa? Vamos começar a montar os personagens. Bom, brindes, primeiro brindes. Vocês vão saber como é que vai funcionar. Seguinte, você tem os brindes no final da stream. Para os followers, o follower tem que estar aqui no chat para ganhar, ou seja, tem que acompanhar a stream com a gente. Parceiro, brother, tem que batalhar com a gente aqui até o final da stream. No programa de estreia, como é que vai funcionar? Vocês vão receber 3 cupons de desconto. A gente vai sortear 3 cupons de desconto da Jambô Editora, valem pro site todo. E a gente vai sortear entre 3 followers. Vão receber no e-mail, vocês passam o e-mail pra gente depois, pelo contato@roleplayers, os followers sorteados. E vocês vão receber 3 cupons de desconto da Jambô Editora para gastar no produto que vocês quiserem, incluindo na coleção dos novos livros da Aventuras Fantásticas, caso vocês queiram jogar conosco aí na sua casa. Não exatamente esses títulos, porque esses aqui são velhinhos, a gente vai jogar isso aqui para não dar spoiler para vocês. E vocês vão poder jogar os da Jambô. Para os subscribers do canal, nós temos uma surpresa, que é o seguinte. Subscribers do canal, se você não é subscriber, aproveita. Porque no final da transmissão de hoje, a gente vai sortear um kit com 3 livros-jogos. Não é 1, não é 2. São 3 livros-jogos diferentes para um dos subscribers da Role Players hoje no programa de estreia. Não é 1, não é 2. Não é 2, 3 livros-jogos. Então vocês terão direito... Nas próximas streams, os sorteios serão diferentes. A gente vai explicar para vocês no próximo programa. É isso? É isso, é isso! Temos um subscriber? Ou um follower? Se foi Raul, é seguidor. Seguidor! Arr! Cadê o bode avisando quem é o subscriber, cara? Cadê a... Bode, apareça, bode! Cadê você, bode? Onde você tá, bode? O bode deveria ter nos avisado, o bode nos abandonou. Você vê que é o bode, é o bode. O bode vai e vem desse canal quando ele quer, né? Bode, mas dá pra ver tudo aqui quem é. Quem são os novos seguidores do canal, vocês vão aparecendo pra gente aqui. A gente dá as boas-vindas pra vocês. O bode não se manifestou. Se o Zinho conseguiu tá ver no aí canal hoje, gente. O bode sumiu do canal de novo. Foi embora. Tchau, bode. É o bode. O bode se juntou com o Pug e foram jogar ali Aventuras Fantásticas, velho. O Pug tá reportador. É possível. Aliás, nos próximos programas vocês se preparem que nós teremos Pug Teleportador e Bode Guardião aqui para vocês poderem jogar com a gente nessa aventura. Vocês nos aguardem. Outra coisa, muito importante que eu não posso deixar de falar. A partir de hoje, nós teremos um cupom parceiro da Jambô Editora para todo mundo que estiver assistindo o programa aqui no canal. Como é que esse cupom vai funcionar? Se você usar a palavra Vai Roleplay para fazer uma compra no site da Jambô, você vai ter um desconto especial e ainda vai ajudar a gente a ganhar uma comissãozinha pelo nosso trampo aqui, pra gente poder municiar o canal de recursos, comprando um role PC mais legal pro Zig, com câmeras mais bacanas pra gente poder transmitir pra vocês, microfones mais legais pra galera, vocês terem cada vez mais bacana. Estamos municiando nossa equipe de equipamentos e lutes para poder lutar cada vez mais aventuras ao lado de vocês. Então, além de vocês ganharem desconto, vocês ajudam o canal da gente. Enquanto vocês forem comprar alguma coisa no site da Jambô, não esqueçam, cupom de desconto, Vai Roleplayers, tudo junto, em caixa alta. A gente vai passar para vocês os descontos certinho, ele vai aparecer aplicado lá. Quanto mais a gente for conseguindo vender, mais esse desconto vai aumentando proporcionalmente. Para o programa de estreia, a gente já tem 15%, até o dia 10 de junho, o site novo da Jambô está com uma promoção de estreia. Então entra lá, nerds, com Z no final, .com.br, então é nerds, com Z, né, N-E, navio, escola, R de rato, Z de zebra, .com.br. Escolhe o livrinho de Aventuras Fantásticas que você vai querer lá,
já aproveite os 15% de desconto e comba o nosso cupom em cima desse desconto pro programa de estreia. A promoção da Jambô, a estreia do site novo, acaba dia 10 de junho, que é essa semana. A partir da semana que vem, o nosso cupom começa a valer, ainda vai estar valendo, na verdade. Então hoje você compra com desconto, na próxima semana você compra com desconto exclusivo do pessoal que está assistindo aqui para a Roleplays. Isso aí! Aproveita, dá uma força para a gente e ainda leva um desconto para casa, para você poder jogar os seus livros jogos, quiser os produtos da Jambô. Um abraço para o Guilherme Svald, JM Trevisan, para o Rogério Saladino. Obrigadão pela parceria. Muito gratidão. A gente faria o programa com ou sem vocês, é muito mais legal poder fazer com vocês, que afinal de contas a gente ajuda o mercado a crescer, a gente sedimenta o mercado nacional de RPG e ainda se ajuda uns aos outros aí, para deixar ainda mais bacana todo mundo ganhar prêmios, todos ganham prêmios. Olha esse elenco, gente... N de Nimb, E de Aragorn, R de Ragnar, D de Dragão e Z de Zig. Ah, é muito amor, velho. É muito amor. Você falou é muito amor, chegou meu amor aqui do meu lado. Oh! Beijo, a senhora Kobe. A senhora Kobe chegou aqui. Ela veio trazer minha janta, ó. Minha sopa de janta. Oh. Olha ela me trolando, ó. Poção de inteligência. Ela trouxe pra ela. Ela me trola, velho. É ao vivo, é brincadeira, mano. Uma trolladinha de leve. É, olha lá, o Cléder Dito tá me corrigindo, não é nerds.com.br não, ah, é nerds.etc.br. Isso aí, boa, boa. Obrigado, Cléder Dito. Valeu, Cléder Dito. Vou dar 100 XP pra ele aqui, depois eu vou indicar pra você como é que você vai... Aliás, eu não sei dar 100 XP, mas eu fico te devendo só 100 XP. Sem, sem o bode no chat, não tem como. Mas eu fico te devendo, me cobra na próxima stream que eu vou te entregar lá. Não é nem mais XP que vai ter outro nome, isso aí é outro esquema, cara, é pra minha stream, é outra parada. Mas então os brindes estão explicados, a história está contada para vocês. Vamos começar a construir planilhas e... Vamos, o Mr. HB está perguntando se eu vi a pergunta. Cadê? Pergunta, Mr. HB. Marca a gente na pergunta, Mr. HB. Sorteio de sub. Tem que ser sub atual ou pode ser sub antigo? Não. Tem que ser os subs que estão valendo agora, né, brother? É, não tem como a gente sortear entre subs antigos. É, a galera, os hitbox nem deixa. O sistema nem permite que a gente faça isso. Seria legal se a gente pudesse fazer isso. Qual que é a palavra do cupom? Vai roleplay, tudo junto. Sim. Vai roleplay, tudo junto de uma vez só. Oi, Ale! Dá oi aqui agora, o povo ali, o Will, a gente dando oi, faz assim, ó. Oi! Olha lá, ó. Oi! Aí, então é só usar o cupom aí que vocês dão uma força pra gente. Quem não quiser ser sub e quiser gastar as suas golds lá no site da Jambô, vai poder fazer isso, beleza? Então, servido de sopa de inteligência? O que será que vai de ingrediente pra sopa de inteligência, né? Será que vai cérebro? Cérebros de macaco. Cérebros de macaco. Cérebros! Sorvete de cérebros de macaco, que nem no Indiana Jones e o Templo da Perdição. Vamos que vamos? Vamos que vamos. Tá bom. Então vamos começar lendo essa introdução aqui? Vai daí que eu vou aproveitando minha poção de inteligência aqui. Então vamos lá. Você é... O meu é o seguinte. Você já troca o overlay, já explica pra mostrar o negócio do overlay. Galera, tem um lance do overlay aqui. Tá, mas tá ficando chique, galera, não é assim não. Não é assim não. Estamos ficando chique. Vai vendo. Calma que o computador tá manivela hoje, tá a chuva e tudo mais, tá tudo atrapalhando hoje, mas a gente vai conseguir. Vamos lá. Ah, vocês podem ver aí que no meu nessa troca de overlay já mudou alguma coisa no overlay, né? Vocês podem notar aí que tá diferente. Deixa eu capturar minha câmera aqui. Pra você, pra eu aparecer pra vocês. O copo também, capturar as duas câmeras. O Zargacho tá falando que seu microfone tá muito baixo, Zig. Ah, eu abaixo ele mesmo, porque ele normalmente fica muito alto, Zargacho. Eu vou aumentar. Obrigado, Zargacho. Obrigado, Zargacho. Mais o Zargate e o Cléder. Me diga se melhorou aí, Zargate. Nossa, eles estão ajudando demais. Então a gente só tem que agradecer. É, o Zargate e o Cléder vão ser promovidos à morte. Os dois. Aí, boa. Estão dando uma força pra nós. Vamos virar moderador. Pera aí.
Viram? Agora sim. Falta só o Kobe, peraí. Estamos consertando o áudio do Zig já, galera. Já, acho que já era pra tá bom. Eu já aumentei bastante aqui. Tá ruim ainda, gente? Vai testando aí. Alô, alô, testando? Não, tá baixo ainda, tá baixo ainda. O Button ficou tá baixo ainda. Testando, 1, 2, 3, testando. Oi, ma, oi, ma, oi. Lombardi, o som tá baixo ainda, Lombardi? Oi, Lombardi. Lombardi, o som tá baixo ainda, Lombardi? O som de fundo é a música, né? Então vamos baixar a música. Já baixei um pouquinho a música também. Não, pronto, melhorou. Aí, bora nessa. Bora nessa. Repia então, a leitura aí, Zinho. Repiar na leitura então, galera. Vamos lá. Vou mudar a música aqui, fazer uma música mais de suspense pra vocês. É o comecinho da aventura, né? Então tem que ter uma música mais tranquilinha. Você é Coulthard, um poderoso príncipe guerreiro da cidade dourada de Gundobar. Junto com seu irmão gêmeo, Lothar, você é o próximo na linha de sucessão ao trono de seu pai, Rei Gundobok XVI, governante de Gundobar. Chegou a hora de decidir qual de vocês dois tem as habilidades e o caráter necessários para suceder ao seu pai. Porém, antes de iniciar a prova de realeza, você deve aprender como usar este livro, tanto como uma aventura solo ou quando usado em conjunto com outra pessoa lendo O Caminho do Feiticeiro, que é o nosso caso de hoje, como uma aventura para dois jogadores. A aventura para dois jogadores. Em uma folha de papel de tamanho razoável, que será usada também pelo outro jogador, faça uma linha no meio para criar duas colunas. Em cima de uma coluna escreva a palavra status e em cima da outra escreva ação. Isso aqui a gente não vai fazer e eu vou parar a leitura aqui, galera, porque isso é a construção de uma planilha de personagem. Então ele explica pra você como que você tem que desenhar a planilha de personagem. Essa aqui, Zig, essa dá pra gente fazer num... Essa planilha aí, eu já li essa parte das instruções. Certo. Essa de status é a que a gente usa pra saber se a gente tá junto, separado ao mesmo tempo. Ah, é verdade. Então o status e a ação a gente pode fazer num handout aqui do Roll20. Boa, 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 boa. Eu vou criar um handout aqui. Crie que eu abro ele aqui na ela tela. Ela chama... Eu vou pôr status e ação. Eu vou mudar o overlay pro Roll20 aqui, tá? Tá. All players. Eu vou colocar no description e notes dela, vou fazer uma tabela. Beleza. Duas rows e duas colunas. Eu vou pôr aqui. Status... E ação. Melzinha! Oh, deixa eu fazer uma aparição especial da Melzinha. Vem cá, baby. Uma aparição na screen, baby. Olha quem tá aqui, gente! Oi, gente! Pera que ela não tá aparecendo. Pera, segura que ela não tá aparecendo. Segura. Aí, você vai aparecer na segura. Steam. Segura. Segura o cachorro na Steam, velho. Segura. Pega o Yorkshire mais fofo da agora galáxia. Agora tá. Ai, Melzinha! Ai, Melzinha! É o Yorkshire mais fofo da Malásia, velho. Amanhã é ciumenta, velho. Você acha que deixa? Deixa nada. Desculpa aí. É pai coruja, desculpa aí. Bom, pronto. Estamos no Roll20. Ó, vou fazer uma tabela com dois. Fez aí já? Status de ação. Vou centralizar. Eu vou colocar 0 nesse e 0 nesse. Aí a gente pode acompanhar por aqui. É verdade. Eu tinha esquecido desse lance do status e ação. Bem lembrado. Pronto, vê aí se você encontrou o handout. Sim. Sim. Temos handout. Mostra pra galera já. Começa no zero os dois, tá, galera? Pra gente saber
qual jogador, que teoricamente, né, as duas pessoas não estariam jogando como eu e o Zig estamos aqui. É. A gente estaria jogando cada um no seu livrinho, quando mudasse o status ou a ação, a gente avisa um o outro. Agora, como a gente vai jogar junto aqui, vocês vão entender como é que vai funcionar. E se pessoas saberem que é, isso aí é, nosso, é um dos marcadores que a gente vai usar. É isso aí, no alto das colunas escreva o número 0, esse é o valor inicial do status e da ação. Durante a aventura, são dadas a vocês instruções relativas aos valores de status e ação. É absolutamente essencial que vocês sigam essas instruções para poderem manter as aventuras de Koltar e Lothar ligadas uma à outra. Em uma coisa importante, momentos, galera. Aí, fala. Eles vão pedir para mudar isso de vez em quando. Sempre que eles pedirem, a gente tem que tomar atenção nessa tabela aqui. Esse Randall vai ficar sempre com a gente, por isso que a gente criou ele aqui no Roll20. Caso de morte, como é que acontece? Passa a vez. Se morrer, é lógico, eu não vou deixar a personagem morrer. Nas próximas streams vai ter uma penalidade pra vocês, vocês vão ver. Nessa vocês vão ser perdoados, esse café com leite, esse aqui é o tutorial. Ah, você vai perdoar essa, Cobb? Não, essa passa. Essa aqui, depois, nas próximas a gente castiga. Essa aqui feiticeiro é bonzinho mesmo, perdoa tudo. Não é nada. Você vai ver, pessoal. Em alguns momentos... desculpa. Continua. Em caso de morte, o que acontece? Passa a vez. Então eu tava jogando, se eu morri, passa a vez pro Z. Isso. Vocês vão saber de quem é a vez pelo overlay. Pelo overlay. Vocês viram que já quando eu coloquei ali, meu overlay tava diferente. Em alguns momentos, você será instruído a decidir com o outro jogador sobre uma linha de ação. Novamente, é necessário que vocês dois conversem quando chegarem a esse ponto. Se não seguirem as instruções corretamente, os dois aventureiros irão falhar na tentativa de serem coerentes e se manterem ligados um ao outro. Quando ambos concordarem com uma determinada linha de ação, vocês devem, ao mesmo tempo, virar as páginas até a referência escolhida. Por outro lado, se não receber as instruções explícitas para falar com o outro jogador para decidir sobre uma linha de ação, você deve então permanecer em silêncio. Se Lothar for morto ou removido da aventura, você deve prosseguir em sua aventura seguindo as regras para aventura solo. Veja abaixo. E aqui a gente vai fazer um pouquinho diferente pela questão da gente estar na stream com vocês. Se o personagem for morto ou removido da aventura, se o seu personagem for morto ou removido da aventura, certifique-se de que o outro jogador foi informado do fato. E aproveite para lembrar Lothar que a partir de então ele deve prosseguir com as regras para aventura solo. Ah, não precisa ler isso não, isso aí não vai acontecer. Não precisa. Aí a regra da aventura solo eu não vou ler. Vamos direto para as capacidades. Se você for morto, você tinha que ser que o outro personagem seja morto também. Exato. Eu tô brincando. Não vai zoar o jogo do amiguinho não. Né? Então, o Azargati falou que no livro do jogo do Dark Souls tem que rasgar o livro quando morre. Nossa! Vamos lá. Suas capacidades. Agora que eu abro aqui a planilha de personagem. Então, vocês vão ver nossa planilha. Nossa planilhazinha. Nossas planilhas são diferentes, viu, galera? Porque eu sou um feiticeiro e ele é um guerreiro. Eu não fiz as planilhas diferentes, Cobb, porque ia ficar muito, muito, muito estranho. Então eu peguei uma planilha que tem tudo. E aí coloquei a planilha que tem tudo pros dois. Aí a gente eu só não vou usar fé, feitiço e aflição. Porque isso aí é coisa só de feiticeiro. Não, mas feiticeiro só usa habilidade, energia, sorte e magia. É, então. Ei, na planilha que eu peguei não tem magia? Não tem problema, eu tenho as ilustrações aqui, depois a gente vai marcando. Depois tudo bem, eu anoto o seu de magia em notas. Eu tenho um quadrado aqui que são notas. Eu anoto sua magia inicial ali e aí a gente vai mudando ela por ali. Depois eu troco a planilha. Pro próximo eu troco a planilha. Você anotava no livro mesmo, cara. Você andava com lápis e com a borracha assim, aí eu anotava no livro mesmo. Né? Você anota o valor inicial, que você nunca vai passar desse valor, exceto em situações muito específicas. Exatamente. E você vai ter o valor temporário, que é o que você vai gastando de habilidade. Esse sistema, gente, ele é baseado totalmente baseado em três habilidades principais. Habilidade, energia... Não são três habilidades, são três valores. Três valores principais. Que são chamados de capacidades. Capacidades. Que é habilidade, energia e sorte. Isso. Habilidade é só habilidade em combate. Tipo, isso. O que você sabe fazer. Não só em combate, né? Mas pra superar desafios, né, quão ágil,
quão atlético você consegue resolver as coisas. Isso. Energia é, é o, os seus pontos de vida, quanto você aguenta apanhar, a sua energia de sua garra, sua gana, sua energia para conseguir continuar a aventura. A sorte é a sorte. Você usa pra... Gustavo Cobb a streamar. Veio o Zig a capotar. Pronto, fica ensinando Zig musiquinha. Zig capota o Cobb streamar. Ai, Jesus. Vamos lá, vamos voltar? Voltou a parada aí? Fala com a gente, povo. Voltou, fala com a gente, povo. Disse voltou. Fala com a gente, por favor. Acho que não voltou não, hein? Segundo o Hitbox voltou e good. Ó. Oh. Aê, okay, aqui, aê. Pra Zargate não voltou, mas deve ser o delay dele lá. No Mago, pro Mago não, também não voltou. Nem F5 resolveu. Voltou, voltou! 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 Aê, aê. Aê. Só falta o Hitbox aprender a contar e me mostrar o número de gente ao vivo certo aqui. Tá mostrando. Aê, beleza. Vamos lá? Tá no jeito aqui já pra mim. Então vai. É... As capacidades para lutar, suportar ferimentos, escapar de situações ardilosas e lançar feitiços são determinadas pelos seus pontos de habilidade, energia, sorte e magia. Em sua folha de aventuras, que é essa que vocês estão vendo aí, é o você seguinte. Verá os quadros em que os, esses pontos devem ser anotados. Eles são determinados da seguinte maneira. Vou eu primeiro ou vai você primeiro, Cobb? Não, primeiro vamos explicar pra galera como é que funciona a parada. Que é, funciona assim, ó. Ah, vamos determinar as capacidades primeiro. É isso. Depois a gente explica como funciona um combate. É isso que eu ia falar. Então, ó, a minha habilidade é diferente de como determina a sua, porque como você é guerreiro, você joga dois dados e soma seis, não é isso? Não, eu jogo um dado e somo seis pra habilidade, dois dados e somo 12 pra energia, e um dado e somo seis pra sorte. Então, eu jogo um e somo quatro pra habilidade, e o resto é igual. E o resto é igual. Isso. Então vamos joga lá. Você primeiro, vai. Eu jogo primeiro? Ah, eu quero muito sair com mais habilidade que você. Então vamos lá. Vocês veem aí, nosso overlay marca quem tá, a vez de quem que é. Então eu troquei aqui pro overlay que tá marcando a minha vez. Ah, eu não tô vendo o overlay trocado, tiozinho. Eu só não vou compartilhar minha tela com você porque pode dar ruim. Não, eu tô acompanhando pelo Hitbox. Deixa aqui, deixa eu ver o que tá acontecendo aqui. Então, eu tenho que jogar... Primeiro, habilidade. Então, eu vou jogar um... barra roll... Não, barra R, espaço... Barra R, espaço, DC. Calma, gente, o povo é novo no negócio aqui. Calma barra aí. R, espaço, 1D6. Beleza? Mais 6, né? Mais 6. Vai, Gruntar! Forças do Gruntar, a mão peluda que vem do céu. Deixa eu mudar pro overlay do Roll20. Catiça de bode comigo, ninguém pode. Deixa eu primeiro botar o chat pra eles do Roll20, que ainda não tá lá o chat do Roll20. Gente, a única vantagem de você ser guerreiro nesse livro é você ter dois de habilidade. Você ter dois de habilidade a mais. É a única vantagem. Não o é, resto não. É muito mais legal, você pode dizer. Não é, não. É muito mais legal esse feiticeiro. Até a ilustração do feiticeiro é mais legal. Não é, não. Eu ficava nessa, falando, não quero ser esse. O desenho desse é muito feio, tio. Eu quero outro. Eu ia narrar a escola em algumas planilhas, assim. Aí o moleque escolhia pra mim e falava, não, esse aqui eu não quero porque o desenho é feio. Esse aqui eu não quero porque é menina. Tava nem aí que o personagem fazia. E aí, tá valendo ou não tá? Mas vamos rolar calma, esse negócio? Calma. Olha o cara com medo, olha o cara com eu medo. Eu tô ajeitando o chat do Roll20 aqui, pra ele aparecer bonitinho pra galera. Calma. Aí, pronto. Você botou um quadrado branco em cima da minha cara. Não, já saiu da sua cara. Já saiu. Ele tá me judiando. Já saiu. É mais legal que dele. Já saiu da tua cara. Já. Olha lá, o Mago Zila falou: a magia é assim. Eu grunto, tu gruntas, ele grunta.
Vamos lá então, rolar isso aqui? Bora. É 1, 2, 3, 4 e vai! E aí? Cadê o dado da tela, caralho? Aí! Dado na tela! O cara tirou 4, velho! Muito bom! É tetra para contar! Minha habilidade inicial é 10! Ó, já não tem como eu ter mais habilidade que o Zig, porque eu somo 4 no dado. Então, por mais que eu tire 6, o máximo é 10. Gente, isso significa que o nosso Coulthard é um príncipe. É Coulthard ou Lothar? Lothar sou eu. Então, o nosso Coulthard é um guerreiro extremamente habilidoso. Nas terras onde a gente vive, um oponente com habilidade 12 é o máximo que você vai encontrar. Se você estiver lutando contra divindades, contra deuses, você vai encontrar a habilidade de uma criatura com habilidade 13 ou 14. Mas é raríssimo. Ele é extremamente habilidoso. O Conan teria, com a espada, teria habilidade 10, sabe? Eric de Meliboné. É, o Kingslayer do... O Elric. Game of Thrones. Você só... ícones, assim, teriam essa habilidade que ele tem. Então ele é realmente habilidoso. Você usa uma espada ou um machado? Ainda não sei, ainda não cheguei lá. Eu vou chegar lá. Vamos descobrir. Tá. Mas eu sou... habilidade agora, é isso? Eu gosto mais de machados. Se eu puder ter um machado, vai ser mais legal. Tá. O chat decide se você pode ter um machado. Você joga a sua habilidade agora? 1d6 mais 4. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Olá! Não rolou na minha tela, seu dado, só rolou na sua. Ah, é que eu não devo ter... Eu andei unable to read dice, desculpa aí. Ei, Laia, tirou 5, filho da mãe! 5! Bom, somos dois habilidosos aqui, então, hein? 9 de habilidade. Eu e meu cajado, meu bordão, também sou extremamente habilidoso com o bordão. 9 de habilidade muito, para lutar. Muito próximo do meu irmão aí, do meu irmão gêmeo, né? Abaixa um pouco da habilidade dele, mas muito próximo dele. Muito próximo mesmo. Vamos ver agora. Ó, o Azaghast tá falando que a minha voz tá dando atraso com a câmera. Eu já baixei a resolução no mínimo, Azaghast. Ah, mas não deve ser delay do hitbox, viu? Porque pra mim sua voz tá chegando normal. Não tá dando atraso, não. Deve ser delay do hitbox. Estranho. Bom, tudo bem. Eu vou fazer o seguinte, então. Vamos rolar energia agora? Vamos rolar energia? Vamos, rola você. Tá, minha energia, eu jogo 2d6, tá, galera? Minha energia, então, é baixa. Eu também, isso é igual. 2d6 mais 12. 2d6 mais 12. Rola isso. Rolando! Pô, pode crer, Zigão. Vai entrar por conta do machado. Puta. Nossa! Que porcaria, velho. Que zica, Zig. Você falou de entrar pro clã do machado aí. Fui falar do clã do machado. Porcaria, velho. Que zica, brother. Isso é culpa de vocês que estão assistindo aí que não mandaram energia suficiente pros meus dados rolar direito. Isso é culpa de vocês. Tá vendo? Fiquei com energia 17 por culpa de vocês. Então, 17, cara. Um goblin me mata. Não, não é pra tanto também. Só 12 já é um monte. Deixa eu rolar a minha, vai. Pera aí que eu tô anotando a minha. Não, não! Nossa senhora, mano! Isso aí é o que dá ter pressa pra rolar. Não tava nem com a tela setada pra ele rolar o dado. Isso aí é dá ter pressa pra rolar. Meu Deus, catástrofe! Coisa ruim! A gente vai morrer muito, velho. Cobb, você gruntou agora de um jeito, velho. Mas você gruntou de um jeito.
Gruntar, se você estiver assistindo esse vídeo neste momento, o bode voltou! O bode voltou! O bode voltou! O bode dando ar da graça, velho! Agora, Gruntar, se você estiver assistindo esse vídeo, eu acho que você tem que dar um jeito aí, fazer alguma coisa, porque o Cobb tá roubando sua magia, velho. Dois, um, só tem dois D6. Ele rolou os dois com um, velho. Eu vou rolar sorte agora, vai. A sorte é, tipo, peraí, deixa eu anotar a sua primeiro, que eu nem anotei a sua ainda. 14, meu Deus. O que será da gente? Ai, ai, vamos lá. Deixa eu salvar esses PDF aqui pra gente não perder eles. Na próxima transmissão eu vou fazer, tentar fazer a transmissão por aqui pra ver se minha. Pra ver se o delay corrige. Lothar. Você tá vivo aí, Zip? Tô só salvando as planilhas pra gente não perder elas. Voltar. Salvar como. Enquanto isso, eu vou rolar minha sorte. Pera, tem que mostrar, caralho. Você vai rolar primeiro, então? Então rola aí. D6 mais 6. Vai, rola aí. É isso mesmo? D6 mais 6. Cara, tem que ter muita sorte, velho. Tem muito pouca energia, cara. Rola aí, rola aí. Ah, para com isso, velho. Que é isso, mano? Jogando no hard, velho. Você vai jogar no hard... Total, Cobb. Nossa, eu sou mó brutamontes, cara. Sorte 7 habilidade de energia. Sorte, velho. 14 habilidade 9. 7 de sorte, Cobb. 7. Difícil, hein, gente? A vida não tá fácil. Vamos ver a minha agora. Vamos ver a minha agora. Nossa, tem que tirar alto, brother, senão nós estamos danados. Aí, vai. Nossa! Nossa, foi mal. Foi mal também. Nossa senhora, velho. 8 de sorte. Os caras tão zicados, velho. Pensa nos. No, no, habilidade aqui é assim: quem bater primeiro leva. Nossa, velho. Tá de brincadeira. Bom, agora eu vou. Bom, eu agora você vai rolar sua magia. Rola sua magia. Galera, mandem boas energias aí, vai. Pelo amor de Deus. Tem que sair um número bom, caralho. Pelo amor de Deus. Magia é o seguinte, dois dados soma 12. Então 2d6 mais 12. 6. O cara até moveu o fundo de tela. 6. Essa foi melhor, 18, tá. Essa foi média. Vamos aqui embaixo. Vou subir, deixa eu subir a planilha aqui pra povo ver onde eu tô anotando. Bom, galera, acabou, né? Beleza, isso aí. Magia. Nossa, mano. 18. Cobb tem 18 de magia. Tá anotado, ó. Tá. Anotei a magia aqui. Pra vocês saberem como é que a gente pode usar... Como é que você usa habilidade? Habilidade, os ataques nesse sistema, eles acontecem simultaneamente. Então vamos fazer uma simulação de um ataque meu contra o Coltar aqui, pra vocês verem como é que funcionaria. Beleza. Acontece o seguinte, os dois lados jogam dados. Você sempre vai jogar um dado pro... Ah, eu já sei qual que é o problema aqui, Zico. Deixa eu só fazer uma coisa. Vai piscar o... Tá. Tá tudo bem aí? Layer... Netlayer. Pronto, acabou. Agora está... Por que você pôs Grid? Eu joguei ele pro Map Layer. Ah, entendi. Vamos tirar esse Grid daí que a gente não vai usar ele pra nada. Pronto, tirei ele. Aí, beleza. Então é o seguinte. Eu tenho habilidade 9...
né, que sou, eu sou o Lothar, e o Koltar tem a habilidade 10. Então eu vou jogar um 2d6. Então, ficha nova? Olha o Anthrax, então, ficha nova? Delay, né? Delay, os dois saíram ruim. Vamos jogar de ficha de novo? Vamos. Até sair com 24, 12, 12 os dois. Né? Então é o seguinte, a gente vai jogar dois dados e somar na habilidade, pra tirar a força de ataque de cada um. Então eu vou rolar aqui primeiro e o Zig vai rolando aí também. Barra R, 2D6? Isso, eu somo 9 e soma 10. Ó, minha força de ataque deu 18. A do Zig deu 16. Não, deu 17. O que significa que, nesse ataque, eu me dei melhor. É, você se deu melhor mesmo. A minha deu 17, a sua deu 18. Não, tá errado. Eu tirei 5 e 6 mais 9 deu 16. Ah, a sua deu 16 e a minha deu 17, então. Você tirou 3 e 4 mais 10 deu 17. Ou seja, por um ponto, a força de ataque do Zig foi maior do que a minha. Então, nesse combate, ele teria removido 2 pontos de energia do meu personagem. Isso aí. E assim a gente continua atacando até que o combate acabe. Lógico que a gente vai fazer umas descrições bacanas, vocês vão ver, vai ficar bacana o combate aqui. Se as forças de ataque forem iguais, Cobb, o que acontece? Os dois ataques falham, aí a gente começa de novo, joga de novo. Aí, beleza. Só pra vocês saberem, a galera que for mais assídua aí do chat, a gente vai convidar pra jogar com a gente com os monstros. Então quando a gente estiver jogando os dois juntos, se precisar de um... Vocês vão entrar, né, aqui na stream com a gente pra jogar com a gente como convidados. O que acontece então, se tiver mais de um monstro, Cobb? Se tiver mais de um monstro, a gente pode... Se tivermos em dois, a gente vai batalhar cada um contra um deles. Se você tá sozinho, você tem que batalhar você contra os dois. Só que primeiro a gente mata um, pra depois poder lutar depois contra o outro. Depois a gente mata outro. A gente não pode sozinho. Lutar contra os dois ao mesmo tempo. Se estiver sozinho. Por uma questão mecânica só, né? Na verdade você tá lutando contra os dois ao mesmo tempo. Isso. Se você quiser, você até pode intercalar. Você faz um ataque em um, depois faz um ataque em outro. Faz um ataque em um, depois faz um ataque em outro. Não faz diferença pro sistema isso. Sim. Se a gente tiver os dois lutando contra um cara só, a gente vai jogar ataques alternados até que a energia desse cara acabe. Isso que eu falei agora. A gente joga um dado pra decidir qual dos dois que começa a série de ataques. Às vezes, o livro vai pedir pra gente testar a nossa sorte. Isso. Se for esse o caso, a gente vai ter que rolar dois dados e somar a nossa sorte. Se o resultado ultrapassar os meus pontos de sorte, eu tive azar. Ou seja, nesse sistema, eu tenho que tirar menos pra poder ter, pra poder conseguir. Menos é mais sorte. Pra sorte. Pra sorte. Quanto mais sorte... E tem outra. Toda vez que você usa sorte, sendo sortudo ou azarado, você tem que cortar um ponto de sorte. Então quanto mais você apela para sua sorte, mais baixa ela vai ficando. Exatamente. Quanto menos a gente apelar para nossa sorte, melhor. Podemos aprender a recuperar energia e recuperar habilidade, Cobb? Antes disso, só deixa eu ensinar como funcionam os meus feitiços. Ah, boa. Seus feitiços. Bem lembrado. Antes do combate... eu posso selecionar quais feitiços eu quero lançar. Tem uma lista de feitiços aqui que depois a gente vai compartilhar com vocês aqui pelo Roll20 mesmo. Tem bastante feitiço, é bem estratégico, essa parte vocês vão poder ajudar bastante a gente. E eu gasto uma quantidade de pontos de energia, né? Primeira coisa, eu reduzo dos meus pontos de magia os pontos que custam esse feitiço. Então tem feitiços que custam um ponto de magia, feitiços que custa 2, feitiços que custa 3. Aí eu tenho que jogar um dado. Se eu tirar 6, não consegui fazer a magia. Então eu dei um fracasso crítico. Se não, eu consegui fazer a magia normalmente. E aí todos os feitiços duram pelo combate no qual eles foram conjurados. Eu não posso usar feitiço no meio do combate, tenho que usar todos os feitiços antes. E pode ser que o livro peça para eu soltar feitiços no meio da sessão. E aí eu faço o teste normal, mesma coisa. Pode ensinar como é que eu falo, a gente faz para recuperar energia, sim. Vamos lá, peraí, só. Eu tava setando o seu over. Deixa eu só ajeitar ele. A gente já. Pronto. Como que a gente recupera energia nesse sistema?
No curso da aventura, é quase certo que você perderá pontos de energia. Geralmente, você pode recuperá-los ao consumir provisões em qualquer momento da aventura, desde que não seja durante um combate, o lançamento de um feitiço ou enfrentando hostilidades. Você inicia sua aventura com 10 porções de provisões. Então vamos lá, colocar lá na planilhazinha, 10 porções de provisões para cada um. Então, contar. Provisões. 10. Lotar. Provisões. 10. A cada porção dessa que a gente consome, galera, a gente recupera 2 pontos de energia. E fui. Não pode ultrapassar o valor inicial, obviamente. Exato. E não pode usar. Não pode usar. Nem durante o combate, nem o lançamento do feitiço, nem enfrentando hostilidade. Exatamente. Tem que ser uma hora que esteja tudo calmo. E a gente não pode usar. Ou seja, tem que ser consumido estrategicamente também. E pra recuperar a habilidade, Cobb? É só quando o livro disser. São ocasiões muito específicas que a gente perde pontos de habilidade e recupera pontos de habilidade. É quase como se fosse o mestre, né? É quando o mestre diz que você perde ou recupera. Legal! Eu acho que é isso mesmo. Aí a gente termina nossas planilhas. Só pra vocês saberem, deixa eu dar uma passada rápida nos feitiços. Eu vou deixar eles numa lista aqui no Roll20. Depois a gente compartilha com vocês antes dos combates, pra vocês ajudarem a gente a tomar a decisão. Mas eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 feitiços. Tem um de fraqueza, que custa 2 de magia, e eu reduzo a energia de um oponente para metade do valor. A energia deles, pontos de vida. Tem um que é para deixar o cara desajeitado, custa 1 de magia, e eu reduzo a habilidade dele em 2. Tem uma rajada mortal, que eu dou uma descarga de energia nele. Eu jogo um dado e eu reduzo a energia de um oponente no resultado que sair desse dado. Custa 2 de magia. Tem um ataque mágico, que custa 3 de magia, e eu tiro 1 ponto de habilidade e 2 pontos de energia de todos os oponentes. É como se fosse uma explosão zona. Assim, pega em todo mundo. Deixa todo mundo fraco, porque tira energia de todo mundo, menos de mim do Coltar, aliás. Tem sono, que é muito legal esse feitiço, que é o seguinte: gasta 1 de magia. Para cada oponente listado, eu jogo um dado para cada ponto de energia que eles possuírem. Se algum dos dados dele tirar 6, o feitiço não funcionou, senão ele caiu no sono. Aí os oponentes foram adormecidos, são tratados como se fossem vencidos. Tenho de estontear os oponentes, custa 2 de magia, afeta todos os oponentes listados. E toda vez que ele for acertado por um oponente, ele joga um dado. Se o resultado for 1, 2 ou 3, eu não sofri ferimento. Se for 4, 5 ou 6, eu perco normalmente os 2 pontos de energia do cara. O cara fica meio tonto. Assim. Toda vez que ele me bate, eu jogo um dado. Se tirar 1, 2 e 3, ele me errou. O Azargat falou que alguém conjurou esse negócio de desajeitado nele. Agilidade, custa 2 de magia, só me afeta, e sempre que eu for acertado por um oponente, ao invés de eu perder 2 de energia, eu perco um só. Tem um de força, que também só me afeta, e sempre que eu acertar um oponente, ao invés de ele perder 2, ele perde 3. Tem um de poder, que também só afeta a mim, custa 1 de magia, e eu aumento minha habilidade em 1 ponto, fica igual a do Kotar. Tem a aura de invencibilidade, que só... A aura de imbecilidade. A gente já tá afetado por isso. Brincadeira. A de invencibilidade é o seguinte: custa 3 de magia, é o mais caro que tem. Só pode afetar eu ou o Coltar. E aumenta em 1 ponto a habilidade dos dois. Tem sombra, que custa 1 de magia. Isso é muito legal. Cria um espírito guerreiro que lutará ao seu lado, no meu lugar. Essa criação tem habilidade 7 e energia 4. Em combate, você usa os atributos da sombra e não os meus. Se a sombra for vencida, eu continuo o combate usando meus próprios valores de habilidade e energia. É o do Naruto. Isso. Aquela habilidade que o... É isso aí. Aí joga uma sombra na minha frente. Pô, o JM já me chamava de Naruteiro por causa da bandana, hein, cara. Agora a magia do Naruto aqui. Agora ferrou, né? Agora já era. Agora ó, o Antrax se manja das minhas táticas de combate aqui, cara. Melhor cura é não levar dano. É. Quem não é acertado não é vencido. Né? E por último, o feitiço. Chama de, é um feitiço que chama recuperação. Que varia o custo, só me afeta.
E eu posso mudar meus pontos de magia para pontos de energia. Eu posso transformar ponto de magia em ponto de energia na razão de 3 para cada 2. Ou seja, se eu recuperar 3, se eu gastar 3 pontos de magia, eu recupero 2 de energia. Se eu gastar 6 pontos de magia, eu recupero 4 de energia. E assim por diante. É isso aí. E acabou. É isso aí que a gente tem. Agora a gente já partiria para a aventura. A gente vai fazer aquela pausazinha que você falou, Cobb, depois a gente volta com a aventura. Galera, é o seguinte, ó, são 10h30, deixa eu fazer uma pausa rapidinho de 3 minutos só. Só pra gente pegar uma água, ir no banheiro rapidinho, pra vocês darem um tempinho pra pegar alguma coisa pra comer. E a gente começa a jogar rapidinho até as 11, jogar o comecinho do livro com vocês. Semana que vem nós estamos aqui, toda segunda vai ter jogo. Então a gente não vai atrasar que nem a gente atrasou hoje, porque se Deus quiser não vai chover, que nem choveu hoje aqui em São Paulo. Né, todas as vezes, eu espero que não, porque senão nós vamos ter um problema sério de alagamento aqui em São Paulo. Olá, temos mais um follower! Resk, está seguindo o canal, seja bem-vindo, Resk! Valeu, Resk! Seja bem-vindo ao canal. Então a gente vai fazer uma pausa rapidinho, 3 minutos e já a gente volta. Comercial, Zig! 3 minutos de pausa? 3 minutos, rapidinho. Deixa eu setar aqui, 5 ads, acho que dá 3 minutos, né? 5 ads, tá bom. Então, vinheta power da Holy Players pra vocês, galera. Estamos de volta daqui a pouco. Vou dar hora isso aqui. É bom demais. Valeu, Canivete. Valeu, Canivete. Valeu, Boi. Valeu, Domi. Vocês vão ver a Domi na minha mesa. Inclusive, como eu já li a parte da primeira prova, vamos começar jogando direto. Não é melhor ler... Já li. Não é diferente do o meu pro seu? Só muda o primeiro parágrafo. Podemos começar jogando direto. Eu já setei o pool lá. Você quer que eu solte pra ele já? Pode soltar. Você já tem a pergunta? Já soltei a pergunta. Ah, é a primeira! Legal. Então a gente tá deixando o primeiro... Eles estão ouvindo a gente, né? Estão ouvindo a gente. Vou deixar a primeira pergunta aí. Vamos fazer a descrição dos nossos personagens, né? Porque afinal de contas, com bons roleplayers que somos, nós temos que descrever os nossos personagens antes de começar a jogar pros narradores aí da... Só que deixa pra quando a gente voltar, porque isso não vai pro YouTube. Não, legal. Tá. Essa pausa não vai pro YouTube. Eu mandei no chat. Boa pergunta, galera. É o Azaghat. Qual o sentido da vida, do universo e tudo mais? A resposta é óbvia, Azaghat. O sentido da vida, do universo e tudo mais é 42. 42. Esse é o sentido da vida, do universo 42. E tudo mais. 42. Essa é fácil. Manda a próxima. Por favor. Eu tô com a minha água aqui já, hein? Eu tô também, mas vamos esperar terminar os comerciais, porque eles nos ajudam a monetizar o canal. Não deixem de assistir os comerciais, galera. Por favor, isso dá pontinhos de gold pra gente. E ajuda a gente a manter o canal aqui sempre aberto. Eu tô anotando a lista de NPCs que já rolaram aqui. De NPCs? Boa. A gente tem um handout com todos os PDMs pra gente não esquecer, né, cara? Muito bom, muito bom. Cara, eu tô ansioso. Eu posso te dizer que eu tô ansioso. O Guten falou pra eu olhar a propaganda que tá passando. Naruto! Não podia Naruto ser mais providencial, velho. Muito bom! Olha lá, mano, o bagulho jogo de Naruto é mó da hora, cara. Ô, Naruto já tá no 13º jogo, se eu não me engano, de tão bom que é. Cara, se eu assistisse Naruto, eu narraria Naruto, velho.
É, o problema é que pra assistir Naruto você tem que ter tempo, né, velho? Que é, tipo, 300 episódios o bagulho. Pô, a Liz narra Naruto, velho. A Liz narra, assim, de boa? Se não me engano, a Liz narrou Naruto no encontro internacional de 2013. E eu acho que a Bárbara já narrou Naruto em evento nosso também. Eita! Eu vou narrar Fate no nosso próximo evento, hein? Mas não é o Fate Sistema. É, eu vou fazer no Fate Sistema também, mas vai ser o Fate Stay Night ou Fate Zero, pra quem assistiu. Nosso evento lá em Sorocaba, no Anime Arts, dia 18 desse mês. Estarei lá com uma mesa de Fate Stay Night, Fate Zero. Na verdade, eu dei o nome pra aventura de Fate Destiny. E tem um porquê dessa aliteração gramatical. Vocês vão entender, quem jogar lá comigo vai entender. Ó, já tô setando a primeira pergunta aqui do giveaway, que a gente já entra com ela, hein? Eu já fiz... Ah, você vai... Ah, do giveaway, tá. A gente vai soltar giveaway e pool ao mesmo tempo? Pode ser. Será que aparece lá? Eu nunca fiz o teste, nunca soltei os dois. Vamos testar. Vamos testar. Ó, é uma pergunta difícil, hein? Já chegou com os dois pés no peito? Ah, desse mundo eu manjo tudo, né, velho? Joguei só 15 anos de Alance. Já chegou com os dois pés no peito, hein, Alance, hein? A gente vai usar os desenhos do livro pra descrever os personagens ou não? Não, pode inventar você. Ah, é bom... A gente tem imagem dos personagens, né, na tela, que a gente acabou utilizando pra fazer o overlay. Baseia nela, se quiser. Se não, nem precisa basear também. Ó, vou mandar pelo chat pra você aí a primeira giveaway, tá? E eu vou repetir qual é a alternativa certa, tá? Eu sei e vocês não sabem. Você sabe a resposta? Eu repeti embaixo qual é a resposta certa. Beleza. Esse eu sabia. Vou começar pegando leve, né? É, esse eu sabia. Então esse sorteio é pra geral, Idrum. Esse aí é pra followers, né? Então se você tá assistindo e não é follower da Role, do Hitbox aqui da Role, já se loga aí no Hitbox rapidinho, aproveita os comerciais pra você logar. Dá um seguir no canal da Role e aí, se você for seguidor, você vai poder participar desse sorteio. Tá valendo um cupom de desconto lá na Jambô Editora. Você ganhar, manda um e-mail para contato@roleplayers.com.br, que eu vou mandar o seu e-mail lá pro Guilherme da Jambô e ele emite cupom de desconto para você poder fazer a sua compra com um descontaço na nossa conta. E eu acabei de descobrir aqui que não dá para rolar giveaway pool ao mesmo tempo, tá, Cobb? Tem que terminar o pool primeiro para depois rolar o giveaway. Ah, a gente faz essa primeira pergunta, faz o giveaway enquanto eu vou lendo a sequência. Sem problemas. Vamos lá então, vamos voltar com a vinhetão? Vinhetona! Vinhetona? Vamos voltar com a vinhetona? Foi? E voltamos de nosso intervalo e agora nós vamos começar com a descrição dos personagens. Começa aí, Kobe. Eu começo? Começa aí. Então tá bom, deixa eu puxar aqui a... Pronto. Caminhando por uma estrada poeirenta, você vê uma figura obscura e misteriosa. Um amontoado de mantos, um grande capuz robusto e pesado recai sobre a cabeça dessa figura humanoide, como se ele fosse feito de uma espécie de pano muito grosso, em andrajos, restos, pedaços de tecido recaído e muito esfarrapado por sobre o rosto. Sobre os ombros, o desenho do manto vai se transformando nos ombros dele, e esses andrajos vão recaindo, manto sobre manto, por cima dos braços, por cima das pernas, que parece ser um mendigo que vem caminhando com
que vê se transformando num saiote, essa grande capa, né, uma espécie de manto comprido. O mendigo vem caminhando a passos firmes, se apoiando num velho cajado de madeira, uma madeira escurecida, como se fossem galhos de uma árvore entrelaçados de forma simétrica o bastante, quase sobrenatural, para se transformar numa espécie de coroa que sustenta em cima dela uma joia avermelhada, quase rósea, que quando a luz do sol, a luz do céu bate na direção dela, brilha num tremeluzir meio fúlcia com as cores do arco-íris, como se transformasse as cores que estão em volta dela. Esse grande manto andrajoso recai sobre a cintura dele, sobre pernas muito fortes que se firmam sobre botas de viagem, botas muito surradas. Na cintura, ele carrega por debaixo do andrajo pouco que dá para enxergar um grande cinturão de couro com algumas bolsas, né, com algibeiras grandes e bolsetes pendurados, uma grande burra de um lado direito por onde pendem algumas quinquilharias, vidros, pergaminhos e algumas outras ferramentas, uma bolsa bem grande do lado direito, como se fosse um alforje preso nesse cinturão. E, além disso, mais nada dá para ver. Um saco do lado esquerdo, amarrado nesses andrajos por sobre as costas, um saco feito do mesmo andrajo escuro que ele veste, fazendo as vezes de uma mochila, que é o que ele carrega consigo. Por debaixo do capuz, tudo que dá para enxergar é que, pelo queixo, você consegue ver que a face dele é recoberta por cicatrizes estranhas, quase que marcas de cicatrizes simétricas, como se formasse um desenho, uma espécie de um desenho poligonal no rosto dele, e uma tatuagem, os restos de uma tatuagem que se desenha pelo queixo. Três, na parte da garganta aqui, existem três piercings, né? Três grandes cilindros de metal atravessados na parte da pele aqui embaixo. Ó! Esse é o Lothar, o príncipe feiticeiro. Da hora, hein? Gostei. Agora vamos para Koltar, o príncipe guerreiro. Não me trola, computador. Vamos lá. Koltar, o príncipe guerreiro, vem caminhando em meio às névoas de Alância. Conforme as névoas começam a se dissipar, vocês conseguem visualizar uma gigantesca arma empunhada, uma mistura de uma espada com uma lança, com um cabo longo e uma lâmina triangular que se aponta diretamente para a frente. Ele nunca anda com essa arma apontada para baixo. Ele sempre anda com ela apontada para frente. Da lâmina triangular até o cabo, você consegue enxergar apenas o brilho daquele metal que não dá para definir exatamente qual é. Um metal meio manchado, um metal meio diferente, marmorizado, se encerra naquele cabo grande, longo, com fitas de couro todas entrelaçadas. E na ponta de baixo do cabo, uma caveira feita de osso mesmo, de verdade. Talvez uma cabeça pequena de algum animal que ele caçou em algum dia. Seguindo para o corpo, nos pés, ele veste duas botas de couro, couro batido, um couro rígido, que parecem se fundir com a carne de seu corpo, de tão bem colocadas que estão, deixando uma mobilidade bem satisfatória para ele. E continuando subindo para os joelhos e para as pernas, para as coxas, você consegue visualizar um tipo de vestimenta parecida com a de beduínos, uma calça bem larga
feito de um tecido extremamente leve. Justamente, dá para perceber que foi projetado para não segurar os movimentos dele, para deixar os movimentos dele livres, que a destreza dele possa ser utilizada. Uma calça de cor vermelha, vermelho sangue, vermelho vinho, demonstrando toda a sua garra, demonstrando toda a sua força. Continuando subindo, isso se encerra em um cinturão de couro misturado com bronze, entalhado com formas que parecem lembrar brasões. O brasão talvez de sua cidade natal, de Gundoba. E aquele cinturão, dali pra cima, você vê uma vestimenta de couro, um torso de couro totalmente desenhado com arabesques, e que vai subindo e fazendo o formato de seu corpo, pegando o formato do seu corpo, músculos bem entumecidos, enrijecidos por conta de todo o seu treinamento de guerreiro. Mais pra cima, indo para a parte do pescoço, você vê um tecido vermelho passado ao redor do pescoço, também com alguma amarra feita bem larga, bem leve, mas bastante resistente, algum tipo de proteção, porém que deixa a sua movimentação livre. Não há mangas, não há nada nos braços, seus braços estão pelados, mostrando a força que ele tem, mostrando seus bíceps entumecidos, seus músculos do antebraço enrijecidos, mostrando todas as veias e encerrando nas mãos com uma manopla totalmente feita de fitas de couro que permite com que ele consiga ter movimentos e ao mesmo tempo proteja de ataques inesperados em seu punho e em seus dedos. Seu rosto é um rosto rígido, é um rosto firme, de alguém que já passou por algumas batalhas na vida, de alguém que já caçou muito. Não tem nada além de um rabo de cavalo preso atrás da cabeça e uma fita de couro passando em sua testa e se encerrando em seu rabo de cavalo, amarrada de uma forma em que ela não caia. Seu rosto tem uma barba, um cavanhaque bem desenhado, um cavanhaque longo, com bastante pelo, com uma pelagem bem forte e volumosa, preta, seus olhos negros, sua feição de sobrancelhas mostra uma carranca bem rígida, uma carranca bem latente de alguém que sofreu um bocado nos campos de batalha. Cicatrizes pelo seu pescoço demonstram alguns cortes, talvez que ele tenha ganhado durante essas batalhas, durante seu treinamento. Cicatrizes essas que ficam um pouco sobressalentes mais na região que começa a penetrar por aquele tecido vermelho que envolve seu pescoço. Talvez aquele tecido esteja ali para esconder alguma cicatriz um pouco mais profunda que ele não gosta de mostrar. E esse é Coltar. Enquanto isso, eu estava aqui escrevendo já nossa lista de PDNs, que a gente já citou aqui na história. Eles vão servir para a gente fazer os giveaways dos próximos capítulos. Então, quem prestou atenção na história até agora vai ter vantagem nos sorteios da RUN. Que vão servir para a gente fazer nossos giveaways aí. Legal. Bom, Zig, explica para eles qual que é a primeira decisão que a gente tem que tomar aí, que eles estão votando agora pra gente aí. Então a primeira decisão é: se desejar viajar com Lothar, vá para a página 199. Se preferir viajar sozinho, vá para a página 148. Aí a gente já tá votando isso desde que a gente voltou do intervalo. Juntos, todo mundo já votou do chat? Acredito eu que sim. Votaram 15 pessoas. Nós temos online agora 26 mil pessoas. 15 mil pessoas votaram. Então,
Se você não votou ainda, essa é a sua última chance, mas tá bem difícil de virar, não. De virar. Não vai ter virada. Todo mundo quer ver a gente viajando junto. A galera quer ver a gente viajando junto. pra ver essa mecânica louca, né, desse livro, que é muito louco isso de você Bacana. Jogar os dois juntos. Então, ó, juntos tá ganhando com 80%, vamos encerrar a votação por aí. Tá tomada a decisão, então. Stop. Vamos jogar um dado pra ver quem vai começar jogando. Vamos jogar um dado pra ver quem começa jogando. Deixa eu mudar pro Roll20 aqui. Vamos jogar um dado pra ver quem começa jogando. Rolei o meu. 5! Quanto você tirou? 5! 5? Rola o seu. Mas bota o 3D Dice aí pra ele aparecer rolando na tela. Já tá. Aí. Rolou um D6, né? Aí, Lênis, não prestei atenção. Ferrou, viajar com o irmão. 4! Então... Você começa, Zinho. Eu começo. Vamos lá. Aí eu vou setando o giveaway, é isso? Isso, você vai setando o giveaway. Deixa eu dar o end aqui no giveaway. Pronto. Será que eu consigo fazer isso daqui? Ah, você tá como vai Role Player? Você tem que estar como vai Role Player. Não, eu tô como Cobb. É, aí não dá. Você tem que estar como vai Role Player. Então peraí que eu vou dar um logout. Porque você tem que ter acesso ao dashboard. Só tem isso no dashboard. Vou logar como vai Role então, Players. Então, página 199, pois eu vou viajar com Lothar. Manda a senha nova do Lootbox aqui pra mim. Peraí. Senha nova do Hitbox, vamos lá. Tá chegando uma galera nova no chat aí. Tá 29 pessoas nova. Já. Estamos com 29 mil pessoas online. Essa senha, se eu não me engano, Cobb. Rolou! Aê! Posso começar? Minuto. Tô só de terminar de carregar o chat. Isso eu vou mudar a música aqui. Vou colocar uma música mais tranquilinha. Um suspense. Pronto, agora eu vou dar um hide no chat aqui. Eu vou pro dashboard. A gente pode abrir isso como pool, né? Oi? Pode abrir isso como pool. O quê? Isso que você vai citar agora. Que eu vou falar pode começar a ler. Pode começar a ler seu trecho aí. Então o Zig vai começar, hein? Mude o status para 3. Então vamos lá. Status ação. Deixa eu pôr no Roll20 aqui. Mude o status para 3. Já começamos a mudar o nosso handout. Então o status vai para. Pra quem não pegou esse do começo, o status e a ação é o que estabelece. É, a minha relação e a do Zig no livro, se ele está junto, separado, quem está onde, qual a etapa da jornada. É só esse controle que são esses dois. Então, beleza, mudei o status para 3, nosso status é 3 agora. Se a ação mudar para. Permaneça nesta página até que a ação seja mudada. Se a ação mudar para 1 ou 22, vá para 242. Se a ação mudar para 23. Vá para 287. Então, eu permanecendo na página, eu vou para o número 200. Permaneça nesta página até receber instruções do outro jogador. Então, Cobb, agora é você. Foi isso. Tudo isso que você fez, foi isso? Tudo isso eu fiz. Então, ó, se você deseja viajar com o Coltar, vai para 199. Se você viajar sozinho, vai para 148. A gente decidiu viajar junto, vai para 199.
Nossa, meu livrinho tá com cheirinho de livrinho velho. O meu também. Tá com cheirinho de livro velho. Tá com cheirinho de mofo. E sebo. E sebo. Cheirinho gostoso. Mude a ação para 23. Permaneça nessa página até que o status seja mudado. Se o status mudar para 1 ou para 2 ou para 242, se o status mudar para 3 ou para 287. Então, agora a gente muda a ação para 23, então. Isso. Então, peraí. Vai definir para onde eu vou e para onde você vai. Isso. Então, edite ação 23. Isso. Save changes. Ação tá em 23, aí. Então. É, minha, para mim, fala que se mudar para 23, eu vou para 8, para 287, para você. Quanto tá o status? O status tá 3. Então eu vou pra 287. Você não mudou o status, né? Não, só mudei a ação. Tá, então nós dois vamos pra 287. Isso. Será que é igual? Deve ser igual, né? Vocês cavalgam juntos por uma estreita trilha. É, pra mim tá igual. Então. Então vai, pode ler. Beleza. Então eu vou, como tá igual, como estamos juntos, eu vou colocar no roll 20 normal, sem destacar nenhum dos dois. Vocês cavalgam juntos por uma estreita trilha e entram em uma floresta densa. Vocês caminham pela floresta por vários dias sem encontrar qualquer sinal de habitação. Por vários dias. No quarto dia, porém, um camponês amedrontado avisa-os sobre a existência de uma cabana, não muito adiante nessa trilha, ocupada por um pequeno número de orcs. Oh! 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 Vocês dois! Vem cá! Tem uma cabana ali na frente que tem alguma quantidade de orcs ali que eu não sei muito bem, mas é meio perigoso, toma cuidado! Vocês desmontam e andam. Põe meu cajado. E andam silenciosamente pela trilha. Puxo a espada, lança. Andam silenciosamente pela trilha até que avistam a cabana sobre a qual falou o camponês. Fumaça sai da chaminé. E Hera cobre de todas as tábuas podres. Ela tem uma porta bamba e uma pequena janela fechada. Descida com Lothar entre as abaixo a linha de ação a seguir. No caso, descida com o chat. Descida com o chat. Então vamos lá. O que faremos? O que faremos? Você vai fazer aí? Deixa que eu faço aqui, vai lá você. Você faz aí? Então, galera, é o seguinte. O que faremos? Se ambos decidirmos entrar correndo pela porta, iremos para a página 2486. Se Lothar decidir entrar correndo pela porta e eu entrar pela janela, eu vou para a página 455. Se eu decidir ir pela porta e o Lothar abrir a janela e lançar um feitiço sobre os ocupantes da cabana, eu vou para a página 403. Então temos três opções. Nós dois vamos entrar juntos pela porta. O Lothar entra correndo pela porta e eu entro pela janela. O Lothar abre a janela e lança um feitiço pela porta e eu entro. Não, desculpa. O Lothar abre a janela e lança um feitiço pela janela e eu entro correndo pela porta. O que será que vai acontecer? O Caio Grangeiro já tá querendo TPK. Pô, Caio Grangeiro, você perde prêmio, velho. Se der TPK, não faz isso, não. É que hoje não tá valendo, mas vai valer a partir da próxima, hein? Pronto. Vocês têm que cuidar de nós. Podem votar, galera. Já está no chat.
podem voltar, podem voltar. Eu já sei, ó. Eu já sei o que eu quero falar. Que eu acho que lutar e contar devem fazer. Eu tô na dúvida aqui. Apesar que é bem interessante essa terceira opção mesmo. Mas pra eu poder voltar eu tenho que... Mas a gente não pode votar, né? Estamos os dois logados do My Roleplay, acabou a nossa opção de votar. Não votamos mais. Bom, vamos fazer no roleplay então, pra galera dizer o que eles acham aí, cara. Vamos no roleplay. Bom, o Coltar, o Lothar tá com o apoiado no cajado assim, olhando ao longe, né? Ele vai esquadrinhando aquela serra de... a serra vai subindo, aquele tapete esverdeado que recobre a serra de Arfix, e aquela pequena figura, aquelas pequenas quatro paredes feitas de madeira ali, espontando por entre a manta esverdeada e a fumaça subindo por ali. O Lothar escora em uma das árvores. Irmão, acho uma boa ideia testar um feitiço de sono antes de invadir a cabana. Não sabemos ao certo quantos orcas encontraremos lá dentro. O Coltar, descendo do cavalo, ele puxa a espada meio adaga dele, tira do lombo do cavalo um escudo circular com o mesmo brasão que ele tem no cinto, caminha até próximo de Lothar. Você sabe quanto eu gosto de entradas grandiosas, não sabe? Eu tô bastante inclinado a entrar chutando aquela porta, cortando a cabeça desses orques malditos. Não tenho dúvida nenhuma que o elemento surpresa seria uma estratégia a nosso favor. Entretanto, se a desvantagem for muito grande, pode ser que sejamos sobrepujados pela diferença de número. Você sabe que os orques não costumam andar em números pequenos. Ainda é menos grupos menores do que os goblins. Mas como ele falou de orcas, ainda assim eu acho que seria ponderado. Você tem razão. Existe a possibilidade também de você abrir aquela porta e acabar com todos eles enquanto eu pulo pela janela e decolo o primeiro que estiver na minha frente. O que acha? O Lothar olha pro lado, pro rosto do irmão, assim, por debaixo do capuz, põe o braço no ombro dele e diz assim: minha magia ainda está vertendo fluida dentro de minhas veias. Deixe-me utilizá-la para que você possa mostrar a sobriedade com a espada em seguida. A pesquisa ficou no seguinte: temos 11 votos para que o Coltar siga pela porta e Lothar lance o feitiço pela janela. Um voto só apenas para que os dois entrassem pela porta, para que o Coltar entrasse pela porta e o Lothar... foi isso que ganhou, eu não sei quais são as outras opções, mas aqui ganhou. Os dois entrarem correndo pela porta, o outro é o Coltar entrar pela janela e o Lothar pela porta, e o outro é o Coltar entrar pela porta e o Lothar soltar um feitiço pela janela. É isso. Quem ganhou foi o feitiço. Caraca, tá todo mundo seguindo a Roleplayer, velho. Tem um monte de seguidores. Muito bom, obrigado, galera. Valeu, participar do giveaway, né, velho? Valeu, galera. Eu vou dar stop nele aqui. Beleza. Vou dar um resumo nela. Stop, end nela. Isso. Boa. Vou dar um reset nela aqui. Boa. Agora é o seguinte, pessoal. Eu tô em dúvida entre os feitiços que eu posso... Bom, se a decisão foi essa, a gente tem uma referência pra ler aqui, né? Você quer ler a sua primeira ou eu leio a minha primeiro? Deve ser a mesma, 403 pra você? 403 pra mim. É igual, eu leio dessa vez então. Então beleza, 403, vamos lá. Lothar se aproxima da janela furtivamente. Se abaixa. Ah, é diferente. Peraí, deixa eu mudar pra você que é diferente. Vai lá. Ele abaixa esgueirando com seu manto andrajoso por debaixo das árvores, se melinda entre os vegetais, se esconde atrás de uma árvore, seu cajado vai logo atrás dele.
furtivamente se prepara para lançar o feitiço. A magia já começa a ficar mais forte entre ele, começa a zunir ao redor dele. Alguns pássaros ao longe se afastam. Sem aviso, um laço de fio voa do topo das persianas, espreme-se por algumas fendas grandes e agarra-lhe o pescoço. Dentro da choupana, você pode ouvir Coltar enfrentando desesperadamente várias criaturas. Se ele os vencer, lhe dirá para que referência ir. Se não, você será morto pelos vitoriosos ocupantes da choupana. Vamos lutar! Vamos lutar rápido! Estou indo, meu irmão! Eles não, eles... Minha espada singra por sangue de orc! Vocês escutam lá dentro da cabana. Quando abre a porta, você ouve Lothar dar um grito abafado. Você, porém, não tem tempo para se preocupar com seu irmão, pois está cara a cara com três orcs rangendo as presas à vista e as espadas em punho. Você terá que enfrentá-los. Então, aparecem três orcs na frente de Lothar. Três orcs! Orc 1, habilidade 8, energia 6. Vamos dar três características pra eles pra gente destacar eles aqui. Beleza. Teremos o cinzento, o grandalhão e o baixinho. Cinzento, grandalhão e baixinho. Então o cinzento tem 8 de habilidade e 6 de energia. Você joga por ele, vai. Aí? Certo, pode deixar. Beleza. Handout, adicionar, handout, três orcs na choupana. Pode falar. Qual que é o segundo? Você falou? 3x3, o cinzento, grandalhão e o baixinho. Grandalhão tem 7 de habilidade e 4 de energia. Fala o primeiro de novo, só pra eu conferir aqui. Primeiro tem 8 de habilidade e 6 de energia. 8 de habilidade e 6 de energia. O segundo, que é o baixinho. 7 de habilidade e 4 de energia. 7 de habilidade e 4 de energia. E o terceiro tem 6 de habilidade e 4 de energia. Ok. 6 e 4 o último, né? Beleza. Então, como qualquer bom RPGista faria, a gente mata o mais forte primeiro, né? Você consegue mostrar pra eles o handout aí? Consigo, claro. Vamos voltar vamos pro Roll20 já. Então temos aqui, ó. Cinzento, 8 de habilidade, 6 de energia. Baixinho, 7 de habilidade, 4 de energia. Grandalhão, 6 de habilidade e 4 de energia. Não tá difícil, mas não tá foda fácil. Foda que são 3 contra 1, né, cara? Não tá difícil, mas não tá fácil. Então vamos lá, eu vou rolar aqui 2d6. Ó, vê se atualizou o handout aí pra você. Sim, atualizou. Legal. Então eu vou rolar aqui 2d6. Deixa eu ver, vamos relembrar aqui quanto é minha habilidade. Minha habilidade é 10, então eu vou fazer 2d6 mais 10. Tá? Tá. Vamos lá. Barra R. 2d6 mais 10. Tá lutando contra o cinzento, né? Tô lutando contra o cinzento. Tá, vou jogar. 14. Nossa! Vixe, minha força de ataque deu 20. Escreve aí. Tomei 6 pontos de dano? É isso? Não, você tomou 2. Tomei 2? É sempre 2. É sempre 2? Eu pensei que era a diferença, eu viajei. Nossa, não danou, não danou, super. Nossa. Então eu tô com... Tomei 2, é na energia que eu mudo, né? Isso. Eu tô com 15.
com 15 pontos de energia. Segundo ataque. Escreve aí o que aconteceu, meu. Ah, é. Descrição. Verdade, verdade. Então, Coulthard entrou, viu que seu irmão estava em apuros, gritou as palavras de ordem para todos aqueles orcs, mirou pro orc, mirou no orc que ele achou que era o orc mais poderoso, com sua espada, saiu correndo desembestado pra cima dele com muito ódio, com muita fúria. Oh, maldito, venha! Vou arrancar sua cabeça! Deu com a espada a lança dele. Só que, infelizmente, o orc conseguiu tirar a espada dele com o escudo e acertar um corte com o seu facão no peito de Coulthard. Tomou um corte no meio do peito e deu uma leve arranhada no braço dele e escorreu um pouco de sangue. Porque a armadura deu uma parada, né? E aí resvalou pro braço. Vamos de novo? Vamos de novo. Coulthard toma seu golpe. E já prepara sua próxima investida, empunhando novamente sua espada e preparando um golpe que virá de baixo. Você tá com quanto de energia? Tô com 17, com 15 de energia. 15 de 17, né? É, 15 de 17. Tá, eu tô fazendo uma marcação aqui pro pessoal da stream poder acompanhar junto com a gente também. Eles estão acompanhando aqui a planilha, eu tô mostrando a planilha pra eles. Ah, legal, então eu não vou nem deixar mais. Tá tranquilo, eu tô mostrando a planilha pra eles. Vamos lá, segundo ataque. 2d6. Barra R, 2d6. Mais. 10. Tem 10. Dezesseis. Nossa! 17 pra mim, 16 pra você. Vamos lá, descrição. Por um. Voltar segura, se apoia na corda. Isso, continua. Aguente firme, Lothar, eu vou acabar com eles. Ele sobe a espada, lança pelo único ponto livre que ele encontrou na defesa do orc. E ele consegue cortar o ombro do orc nesse golpe. Voa um pouquinho daquele sangue negro do orc. O orc. E o orc perdeu 2 de energia e foi pra 4 de 6. Deixa eu anotar ele aqui. Você anota aí? 3 orcs na champana, perdeu energia. O orc. 6, 4 de 4. Pronto, agora eu vou dar um save changes e vou dar um show to play. Você mostrou aí? Sim, tá lá, ó. Perdeu 2 pontinhos de energia. E voltemos ao chat. Barra R, 2d6. Mais 10. Boa, Zirby! Boa, Zirby! No ímpeto de acabar com os inimigos para que Lothar seja salvo, Coulthard, no que sobe com sua espada lança, desce encravando ela no ombro do mesmo orc, no mesmo ferimento, para abrir mais e fazer o sangrar mais. Voa um pouco mais daquele sangue negro do orc. E o orc. O orc já começa a recuar. Mais um? Foi pra 2, hein? Foi pra 2. Vamos lá, mais um. Ixi, o arco foi bem agora. Ah, eu vou bem também. Foi bem também. Puxa!
E aí, narra aí o que o Ark fez. O Lothar tava tentando segurar na corda. O que, que ele faz? O cinzento, ele vê que o outro tá segurando a corda. Dá um comando inórquico pra ele. Ele tá brandindo uma lâmina retorcida que não dá pra entender ao certo se é uma espada ou se é uma adaga com um problema, com um defeito, assim. Ele usa a lâmina pra ameaçar o Coulthard. Quando o Coulthard vai recuar pra tentar bloquear, ele usa a perna esquerda e ele bate com a pata no tronco do Lothar, joga ele rolando pra trás. Vem, pequeno! Vem! Tomei mais 2. Tô com 13. Mais 1, hein? Barra R, 2d6. Mais 8. Vamos aqui, pelo amor de Deus, voltar. Calma, irmão. Irei vencê-los, não se preocupe. Ah! Coisa linda foi agora. E barra R, 2d6, mais 8. Coisa linda. Agora foi. Eu gostei dessa rolagem, velho. Gostei dessa rolagem. Puta merda. Nossa! Tá tirando sua energia? Putz. Tirei. Foram 2 aquela vez, mais 2 agora. Eu tirei. Putz. Tô com 11. Lá fora o Lothar cai. Toma um tranco e cai no chão. O Orc avança na direção de Coulthard. Ele rolando no chão, recuperando o fôlego, ainda com ele meio dobrado, meio ajoelhado no chão. Ele dá outro chute no estômago dele. Chega a tirar o corpo do chão na pancada. Conforme ele vai se levantando, conforme ele vai saindo do chão com a pancada, o Orc já levanta as duas mãos pro alto assim e desce ele pro chão de novo. Com o pomo da espada na coluna. Os outros dois do lado começam a cercar ele já. Orques malditos! Lothar, aguente firme! Eu não vou desistir até que todos estejam caídos no chão! Bora nessa! Ah! Agora eu quero ver. Ah, toma! Cara, ele apoia, ele finca a espada lança no chão e levanta já puxando a espada do chão, arrancando farpa do chão de madeira da choupana. E ele já enfia a espada no estômago do orc, assim. Cinzento capotão. Escorre aquela lama negra do peito do orc e ele cai no chão. Nisso, Coulthard olha para os outros dois. Quem é o próximo? Tem um pequenininho. Mais pra frente. Mais uma. O pequenininho vem? É. Então vamos. Barra R, 2d6 mais 7. Contra o A, contra o X, contra o B. O pequenininho jogou bem, 17. Ai, ai. O pequenininho vê que você acabou de dar estocada no grandão, ele avança pra frente assim, ele saca duas pequenas adagas, coisas pontiagudas, parecida com um soco inglês, retorcido, de aço, vai de aço retorcido. Um vai em cada mão assim, ele salta, bolinha de gordura saltando na direção do Coulthard. Ele usa o peso do corpo dele para se dobrar em cima do personagem do Coulthard e ele finca uma nas costelas, perfurando a armadura. E outra, ele prende a espada do Coulthard no chão. E o grandão já vem por cima. O grandão vem preparando um malho. Assim. Mais 2 de energia. Isso. Tô com 9. 9 de 17? 9 de 17. Puta, que prejuízo, hein? Tá dando prejuízo esses orques.
Vamos lá, pra próxima. Putz! Ixi, pequenininho foi 14 e você foi 12, é isso? Foi. O que pequenininho faz? Ele prende as pernas, as patas no braço do Lothar, levanta as duas adagas e bate umas quatro. Mais umas seis vezes. Esses migalhar a armadura. Pega o sangue do Coltar e começa a espirrar. O grandão já para com malha assim. Ele dá uma martelada, o grandão lá atrás dá uma martelada no cadáver daquele orc que tá morto no chão do cinzento. Terminando de matar. Boa gosma negra pra tudo quanto é lado. Tirou mais duas energias aí? Com muito pesar, mas eu tirei. Foi a 7, hein? 7? Nossa, tomei 10 de dano já, velho. Nossa senhora. 12 ele fez de tanto de ataque nessa. Será que eles vão morrer no primeiro combate? Tô achando que sim, viu? Não, mano, pelo amor de Deus. Boa, Zig! Vai, descreve aí. Coulter, num ímpeto de força, olha pra Lothar. Não vou morrer junto com meu irmão numa cabana de orcs! E consegue cortar o peito do pequenininho. Ele sobe a espada, né, pra se desvencilhar da espada do pequenininho, consegue cortar o peito do pequenininho. Aquele visco preto espalha. Porra, pedaço. O grandão já. Com 2 de 4. De 4 aí. Acho que ele vai capotar nessa, hein? Capota nessa. Pelo amor de Deus, hein? Vai, tá fácil. 14. Tá fácil. Você precisa de 4 ou mais, velho. Boa! Ai. E ele, assim que consegue fazer o corte pra cima, na diagonal, no peito do pequeno, ele já gira sua espada e a crava no seu pescoço. É você, Grandalhão. É você que eu quero agora. E começa a mover o mar. Boa, 19, mano. Tudo bem. Pode escrever. Cara, ele olha pro grandalhão. Enquanto ele tava levantando o malho, ele sai correndo na direção do grandalhão e consegue cortar o joelho do grandalhão com a espada lança. E arranca a rota do grandalhão fora. Talvez seja a última rolagem. Empatou, nossa, escreve aí empate, vai. Eu que ganho o empate? Ou não, empate empata, a gente joga de novo. Empate, a gente joga de novo. No que ele corta a rótula do grandalhão, ele volta a espada na direção do pescoço do grandalhão, mas então o grandalhão consegue levantar o malho e as suas armas se cruzam. E... pausa pro primeiro sorteio? Pausa pro primeiro sorteio. Aê! Que cena, hein, velho? É o último, talvez seja a última rolagem de combate, pode fazer. Bom, o sorteio vai ser o seguinte. O Zig vai colocar uma pergunta aí pra vocês, que é relativa ao mundo de Alância, que é onde você passa as aventuras fantásticas. Quem acertar, concorre aí a um cupom de desconto da Jambu de Touro. O vencedor entra em contato pelo contato@roleplayers.com.br. Até o final, até a próxima stream, que vai receber o convite no e-mail. Subscribers ou followers? Followers, desculpa. Followers. Todo mundo que tá assistindo aí pode participar.
O prêmio é um cupom de desconto da Jambu, né? Isso. Quanto de desconto, você sabe já? Eu confirmo pelo... Se não me engano, é um cupom de 10% de desconto que comba com os 15 dessa semana. Vai ficar 25%, mas eu vou confirmar direitinho por e-mail. Beleza. Tá da hora, hein? Eu gostei demais. Vamos ver se a galera vai conseguir adivinhar as perguntas aí. Enquanto isso, eu vou elaborando a próxima pergunta do chat. Valendo! Valendo, valendo, valendo. Vamos ver quem acerta essa, hein? Lê a pergunta aí pra ficar registrado no YouTube. Ah, é, boa, boa, boa. Na verdade, deixa eu mudar aqui pro sem roll 20. Vamos lá. No mundo das aventuras fantásticas, o continente principal é chamado de Alância, que significa A. Planícies pagãs, B. Planaltos de bronze, C. Terra do Perigo. No mundo das aventuras fantásticas, o continente principal é chamado de Alância, que significa A. Planícies pagãs, B. Planaltos de bronze, C. Terra do Perigo. Quem sabe a resposta? Tempo! A gente vai rodar três comerciais rápidos, se poderem votar aí no sorteio. Enquanto isso, eu vou passando a próxima pergunta aqui para o Zig, pelo... Vê se você sabe a resposta correta, Zig. Eu vou confirmar para você aqui pelo chat a resposta correta. Deixa eu ver aqui... Ah, eu sei. Isso aí é fácil. Tá fácil o próximo sorteio, hein? Quem prestou atenção, acerta. Quem prestou atenção nessa stream aqui, na história que a gente tá rolando, já vai acertar. Vai matar de cara. Vai matar na hora. O Giveaway, o povo tá sambando. Deixa eu acompanhar aqui. O nível aí, o povo tá sambando. A galera sofrendo, hein? Tá sofrendo. Essa eu apelei, não vou mentir pro senhor. Não, apelou. Tem que ter jogado muito Aventuras Fantásticas pra manjar isso aí. Você deu uma apelada. Só três pessoas estão concorrendo ao cupom de desconto, por enquanto. O que o pessoal assustou, mano? A propaganda. Ah, o que aconteceu? Naruto de novo? Sei lá. Eu não tô vendo, eu não posso ver enquanto eu streamo. Não trava, computador, não trava. Pernáquia, não sei, mas tá rolando uma propaganda irritante na parada. É, pelo jeito é. É o Naruto, pra mim rolou Naruto. Pra você rolou Naruto? Pra mim rolou Naruto. Eu não consigo ver. Tô até tentando aqui pra ver o que tá rolando, mas não vai rolar, eu acho. É, não rolou. Não consigo ver. Não, acabou já a pausa dos comerciais pra mim. Acabou também. E aí? Pode revelar? Pode revelar. Quem foi o vencedor? Gente... A resposta correta era Terra do Perigo. Alância significa Terra do Perigo. Quer explicar por quê, Kobe? Ah, não tem porquê. No idioma antigo, né, Alância significava Terra do Perigo. É isso aí. Ou Planícies de Fogo, né, que era como era conhecida essa região. Ah, é, para os povos ancestrais.
aí desse continente. E quem ganhou foi... Rufem os tambores. Eleni! Olá! Parabéns, Eleni! Eleni ganhou um cupom de desconto na loja da Jambu Editora. Parabéns, Eleni! Eu preciso que você me mande um e-mail para este endereço que eu vou colocar aqui: contato@roleplayers.com.br. Repita: contato@roleplayers.com.br. Repita: contato@roleplayers.com.br. É o seguinte, a gente vai jogar o final do combate agora. Mas vamos colocar o próximo pergunta no ar. Depois do combate a gente faz mais um sorteio e encerra fazendo o sorteio final e o sorteio dos subscribers. Beleza, já dei o reset aqui. Helenis, o que você vai mandar pra mim? Só precisa me mandar um e-mail com seu nome completo e o seu nome aqui da stream. Com o seu e-mail de cadastro no site da Nerds, né? No nerds.etc.br. O que vai acontecer? A gente vai passar o seu e-mail de cadastro pro pessoal da Jambô. O pessoal da Jambô vai colocar o cupom válido pro seu cadastro. E a gente te passa a palavra-chave. Você utiliza a palavra-chave lá, comba com o desconto que ele já tem essa semana. E você vai ter um livro aí com um desconto fantástico que a Jambô Editora proporcionou para você aqui no canal da Holy Players. Os três que eu falei que votei eram as três pessoas que tinham votado certo. Todo mundo votou, mas a galera votou em outras opções. As três pessoas tinham votado nessa opção correta e a Helenis foi uma delas que foi sorteada. Parabéns, Helenis. Parabéns. Vamos terminar o combate. Terminaram contar com sua lança, avançando na direção do último orc, os dois cadáveres espalhados por dentro da cabana e o grande orc grandalhão com um malho nos braços, cruzando armas. Com eles em um ataque combinado, eles vão terminar agora no último ataque, vão fazer a última rolagem para ver o que acontece. Pode ser que seja a última rolagem aqui. Pode ser que seja a última rolagem. Tomara que seja, porque o contar tá bem judiado. Eu tô judiado, gente. Eu tô zoadinho. Vamos lá, rufem os tambores. O peso do malho é muito grande, a lança do Coltar, ele põe a força na lança, ele tenta encontrar o chão pra colocar a base da lança pra apoiar. Peraí, mas deu algum ruim aqui. O que aconteceu? Ah, tá. Nossa, você tirou 13 de novo? Que droga. Tá, vai. Você tirou 1 e 1. Tá? O meu dado não apareceu na tela por algum motivo. Ele tenta apoiar a base da lança na parte de baixo, ele não consegue alcançar o chão a tempo e o peso do malho é muito grande. Ele sente a primeira pancada do cabo do malho pegando no ombro e a cabeça do malho resvalando no crânio dele. O corpo dele é jogado no chão a 3 metros de distância, quebrando uma das mesas, uma estante. O corpo dele bate contra a estante da parede e a parede cai sobre ele. O grandão já gira o malho, ele já escuta o peso do malho movendo o ar da cabana. Eu tô com quanto de vida? 5 de vida. 5 de 17? 5 de 17, velho. Deu trabalho. Prejuízo que nós vamos tomar. 3 orc, velho. 3 orc me deram 5, velho. Me deixaram com 5 de energia. Meu Deus. Agora eu vou matar esse desgraçado. Agora eu vou matar esse desgraçado. Toma. Eu fiz 17. Desculpa. Menos. No que ele toma o malho na cabeça, que ele cai pra trás, ele cai já com a sua lança-espada fincada no chão. Ele apoia na lança-espada com toda a força, puxa a lança-espada do chão de madeira, arranca mais algumas farpas no ar, olha pra Lothar. Por você, meu irmão! Corta a cabeça do orque fora. O grandão... Jorra aquela gosma preta no pescoço dele, o corpo dele cai, joelhos, e cai no chão. Plum.
Lê aí a continuação do que acontece, porque eu parei aqui, meu livro acabou, mano. Se eu tivesse morrido, eu tinha morrido junto. Como você está, meu irmão? Calma, lê lá o que aconteceu, mano. Se você vencer, acabou esse negócio. Volte para 131. Então, peraí. Deixa eu voltar aqui. Guerreiro. E... isso aí. Conta, 131. Depois de ter vencido os ocupantes da cabana, libera-o da armadilha. Dentro da cabana, vocês encontram os corpos de três orcs espalhados no meio da mobília esmagada. Então, o Lothar aproveita um dos vacilos dos orcs para enrolar a armadilha numa das árvores. O Coltar vem ajudá-lo e ele não consegue remover. Lothar, você tem que ir para a página 131. É, foi essa que eu li agora. Foi. É a mesma página que a sua. Ah, legal. Você pisa sobre os três corpos mortos e sai para procurar pro seu irmão. Lothar! Lothar! Lothar foi preso por uma armadilha de fios preparada pelos orcs para pegar visitantes indesejáveis. Você o liberta antes de voltar para a choupana. Lothar, aguente firme! E corta com a espada lança os três fios que estavam prendendo ele. Libera. Nessa hora. Volte para a 9. Corta! Ele volta, vai para dentro da cabana. Volte para... Vocês examinam a cabana e encontram um pequeno cofre contendo uma joia vermelha e 10 moedas de ouro. Converse com o Coltar para decidirem sobre a divisão do tesouro. Depois disso, vocês deixam a cabana, recuperam seus cavalos e continuam pela floresta, chegando finalmente à margem do rio Skander. O único meio de atravessar esse rio veloz e extenso é por uma antiga e carcomida ponte fortificada. Essa estrutura, que se parece com um castelo sobre fortes escoras, foi abandonada por seus ocupantes originais. Acabamos de sair de uma porra de uma cabana, a gente quase morreu. É, só deixa eu te perguntar uma coisa, que eu achei uma coisa interessante aqui. Você falou carcomida? Uhum. Tá escrito carcomida aí mesmo? Carcomida. Aqui tá escrito corroída. Ah, foi traduzido por pessoas diferentes. Essa estrutura, que se parece com um castelo sobre fortes escoras, foi abandonada por seus ocupantes originais há muito tempo. Agora os únicos sinais de vida são alguns poucos corvos circulando do alto da torre bem à frente. Deixando os cavalos para trás, vocês dois entram pelo portão principal e se encontram em um interior escuro e opressivo. Uma escada que sobe e uma estreita passagem que segue à frente. Escuta com Coltra que caminho a seguir. Bom, então o que acontece? A gente desceu, saiu lá daquela cabana e chegamos até o rio, né? Cruzamos pela mata. Nesse cruzamento da mata, Coltra, o que o Lothar vai fazer? Primeiro, o Lothar vai consumir. Vai te oferecer alguma das refeições dele. Como é que você tá de provisão? Você tá com as 10 ainda. Tô com as 10 ainda. Consome duas das suas e duas das minhas, vai. Beleza. Então tô consumindo duas daqui. Vou ficar com 8. Lembra que cada provisão dá 2. E vou consome duas da minha planilha também. Eu consumi da sua primeiro. Já saiu direto na sua. 8. E eu vou ficar com... eu vou subir pra 7, 9. No caminho. Cada provisão dá 2 ou cada duas dá 2? Cada provisão dá 2. Ah, então eu consumi 4. 4 vezes 2, 8. 5 com 8, 13. Mais 8, 21. 13 mais 8, 21? Não, calma, ó. Você comeu 8 no total. Isso. Você tava com 5, não tava? Não, eu comi 4 no total, calma. Então, 4 provisões, 8 pontos de vida. 8 pontos de vida. 8 pontos de energia, aliás. 8 pontos de energia, mais os 5 que eu tinha, 13. Cinco. Você foi a 13. Foi a 13 de 15, é isso? 13 de 17. 13 de 17? É. Ah, consome mais uma de cada um, cara. Consome mais uma de cada um? Consome mais uma de cada um. Beleza, então, ficar com 7 aqui. Vou pra... 7 eu vou pra 15. E tiro mais uma... da sua. Ah, peraí que eu esqueci de colocar a planilha pra eles verem. Tiro mais uma da sua.
Tá com 7 a sua. E vou pra 17. Quando a gente recupera os cavalos, né, os dois príncipes, eles se abrigam ali naquela cabana por algum tempo. Peraí que a gente pegou um tesouro, eu preciso anotar ele aqui. É, como é que a gente vai dividir isso aí? Foram 10, um rubi e 10 moedas de ouro, é isso? Uma joia vermelha. Uma joia vermelha e 10 moedas rubi. É, e 10 moedas de ouro. Uma joia vermelha e 10 moedas de ouro. Quer ficar com o ouro, eu fico com a joia? A joia pode ser mágica. A joia pode ser mágica, beleza, tá certo. Anota nas planilhas aí. Vou botar o ouro aqui pra mim. Então, enquanto o Zig anota, eu vou descrevendo o que aconteceu. E a joia? Logo que a gente recupera os cavalos, a gente apanha as duas bolsas que tem ao lado dos cavalos, coloca nos ombros e se abriga na cabana por algum tempo. Nesse tempo que a gente fica lá, a gente conversa um pouco sobre a situação. A gente percebe que a gente foi ingênuo, porque obviamente os orcs estavam preparados para receber um ataque pela janela, né? Devia ter armadilhas em volta da cabana que a gente não previu. Esses livros, eles são mortíferos mesmo, galera. A gente tem que tomar cuidado porque eles têm umas pegadinhas. É para o jogador veterano, esses livros aqui mesmo. Aí eles conversam um pouco sobre isso, ao mesmo tempo eles tiram algumas das provisões. Tem ali um pouco de pão, um pouco de frutas secas, um pouco de água. As bandagens que eles usam. O Lothar está com uma cicatriz horrorosa no pescoço, muito roxa, né, no pescoço aqui. Ele tá todo machucado, então eles costuram as feridas mais profundas do Lothar. Eles se descansam por ali por algumas horas, até que eles descem, acompanhando a margem do rio Scambar, aquela água. Ganhamos um subscriber novo, Kobe! Idrum assinou o canal! Quem? Idrum assinou o canal! Aê, Idrum! Por algum motivo o alerta de subscribers não funcionou, deixa eu ver aqui. Mas depois a gente olha isso, cara, brigadão pelo seu subscriber, a gente agradece, o time todo da Roleplays agradece muito a sua força. Mas logo a gente vai informar como é que vai funcionar a verba de sub aqui da Role, a gente tá com planos bem bacanas para melhorar o primeiro do equipamento. E para trazer cada vez mais jogos para vocês. A gente agradece aí. E hoje você já participa do sorteio de subscribers, que é daqui a pouco, no finalzinho da stream. É isso aí. Parabéns. Por algum motivo, infelizmente, o seu alerta de subscriber não funcionou, mas... Mas a gente bota ele para funcionar, e quando você tiver na stream, a gente coloca ele para você para tocar. Eu posso colocar ele agora. Isso aí não então é pronto. Problema. Dá pra ativa ele na mão aí. Dá para ativar ele na mão aqui. Subscribe. Vou ativar na mão. Foi? Calma. Tá indo. Ah, deixa eu abrir aqui. Tô com o futebol aberto. Fui. Esse é o de sub. Esse é o de follower. Ué. Repetiu? No de sub, o follower tá repetido no de sub por algum motivo. Tudo bem, depois a gente conserta. Vai o de doação, pronto. Como se você tivesse doado aí alguma coisa. Vai o de doação. Pronto. Opa! Aí, é isso aí, ó. Esse é o de doação. Mas por algum motivo não foi. O de sub tá repetido. O de follower tá repetido. Depois eu descubro o que aconteceu. Legal, a gente desce pela margem do rio, a gente acompanha as águas do rio Scamber, e já começa a pensar na passagem, que é uma ponte fortificada, uma estrutura, né? Tem um castelo numa das pontas e na outra também. Fortes escoras nas beiradas ali, o rio passando embaixo, ó. E no alto da torre, os corvos... Corvos nunca são bons. Corvos não é legal. Nunca é legal. Deixando os cavalos para trás, vocês dois entram pelo portão principal e se encontram no interior escuro e opressivo. Uma escada que sobe e uma estreita passagem que segue à frente. Então a gente entra nessa pequena construção, né? Os dois caminhando, o cajado já iluminado pela magia, o Coltar com a espada desembainhada. Bom, agora a gente tem que discutir com o chat, cara. O chat tem que voltar junto com a gente. E aí a gente continua até meia-noite ou a gente para agora e fica pra próxima? Vamos fazer assim, a gente abre
essa opção para o chat. Beleza. Aí, enquanto a gente dá a descrição dela, a gente já abre o sorteio do segundo cupom. Beleza. E aí a gente encerra fazendo o sorteio do último cupom e o sorteio do subs. Beleza, deixa eu resetar isso aqui então. Então, o que faremos? Os caminhos são subir as escadas ou se aventurar pela passagem. Então, deixa eu entender que eu não consegui imaginar direito onde a gente tá. Peraí. Quer que eu leio? Não, eu leio de novo aqui enquanto você seta o... Já setei, já tá rolando. Tem o interior, a gente acabou de entrar nessa estrutura, né, que é a entrada da ponte. Tem uma escada e uma passagem que segue adiante. Ah, eu entendi. Tem uma escada que vai subir pro segundo andar. Isso. E uma passagem estreita que segue adiante. Isso. Puta, que perigos que podem ter aí, cara. Uma escada pode cair, né? Pode ser que esteja tudo em ruínas, a gente cai e perca energia, desinveste a cair. Sim, lá pra baixo. Pode detonar tudo com a gente. Pode matar. O estreito pode ser que tenha uma armadilha e a gente seja espremível. Pode ser que esteja tenha alguma coisa morando aqui dentro. A gente não sabe. Cara, quem já jogou isso sabe, velho, quanto é difícil tomar essa decisão. Ai, mano. Mano, foda. Galera, sejam bonzinhos aí. Eu vou votar por se aventurar pela passagem, cara. É, eu acho que é menos pior. O dano é menos pior. Se tiver um bicho, a gente luta ainda. O problema da escada é que se cair, normalmente eu vou pedir pra rolar sorte, e minha sorte é muito baixa. Pois é. Eu tô com a sorte até que legal aqui, mas mesmo assim eu não arriscaria. Ah, o Antrax tá voltando pela aventura que ele falou aqui no chat. Aventura, aventura. Então, os corvos, pelo que eu entendi, Drum, o livro dá uma descrição bem breve, mas eu entendi que é uma daquelas, tem uma, deixa eu ver se você consegue me enxergar aqui, né? Então tem o rio passando no meio, a ponte passando de um lado para o outro, desse lado tem uma construção em ruínas, desse lado tem outra com uma torre mais comprida. Os corvos estão do lado de lá, cercando essa torre. Do lado de cá, nessa pequena construção, foi por onde a gente entrou, a gente deixou os cavalos mais longe, entrou nessa pequena construção, e aí nessa construção tem uma passagem para tentar ir reto ou uma escada que sobe. Na verdade, a gente tá, essa escada sobe para a torre. E a gente está indo na direção onde estão os corvos. Ai, meu Deus. Então é o contrário. Então é a torre é do lado de cá. É. Então a torre é pro lado de cá, ela é mais comprida, tem os corvos em cima, então tem a passagem para subir o que tem os corvos. É. Ou a passagem direto para... Ah, é verdade, faz mais sentido, é isso, gente, aí. Você tem razão. É isso aí. A escadaria para ver o que tem lá nos corvos, ou a passagem direto para ir para a ponte. Isso. Galera, vocês querem uma dica? Larga os corvos lá. Deixa os corvos em paz. Deixa os corvos em paz, velho. Agora eu fiquei curioso. Não, eu também fico curioso, mas eu sei que quando tem corvo, velho, vai dar ruim. Ah, mano. Vai dar ruim. É, o Lothar, ele comenta com o irmão assim: "Oh, meu Deus, os pássaros, Deus dos trovões. Temo que isso possa ser um sinal de mau agouro." É, meu irmão, eu também não gosto muito de corvos. Nunca gostei de aves pretas. Elas me dão coisas. Por outro lado, não sabemos o que nos espera do outro lado dessa passagem. Fora que ela é um pouco estreita pra mim. Então ficou, ó. O nosso pool fechou em... Por um voto de diferença, a gente vai passar reto pela escadaria. E vai direto pela passagem. Vai se aventurar pela passagem diretamente. Pra mim aqui, eu vou pra referência 186. Você também? Pela passagem, referência 186. Isso aí. E o Caio Grangeiro falou: "É hora da aventura!" Sei, bom, se a gente ler o que acontece depois da passagem, vamos resolver o sorteio? Vamos. Só tô abrindo aqui pra deixar aberto. Vamos lá, então. Tem que parar... O pool. Pode dar um reset nele. Dá um. Já venceu a passagem. E um reset. Ai, Jun, just subscribe. E agora vamos ao giveaway. Ah! Peraí. Giveaway.
Essa pergunta é fácil, hein, gente? Pra quem acompanhou a história até agora, essa pergunta é fácil. Que tá valendo outro cupom, né? Valendo o cupom de. O segundo cupom de desconto, não é isso? Uhum. Eu vou twittar nosso primeiro subscriber do programa aqui. O Idrum vai lá pro Twitter. Boa. Do COP. Boa. Então, vai Rony Plays. Só pra follower, né? Só pra follower. Então, se você não tá ouvindo a stream e não deu follow ainda, não perde tempo. E se você está ouvindo a stream e não está no chat aqui acompanhando com a gente, faz o seu login aí no hitbox.tv para você estar aqui no chat, podendo, acompanhando com a gente, brincando com a gente no chat e, né, poder dar, para você poder dar follow no nosso canal e poder participar do sorteio. Então, lê aí as alternativas para a galera. Vamos lá. Na nossa história, Espera que eu vou ter que resetar aqui que deu ruim. Deu ruim. Na nossa história, mais um seguidor. Aê. Na nossa história, Colta e Lothar são filhos de... Aí, quais são as alternativas? Peraí. Rei Ócio, o Nocivo. Rei Gunderbok, 16º. Ou Rei Salomon, 21º, o Nobre. E aí, galera? Vamos voltar aí. Eu já coloquei o nosso novo seguidor, nosso novo follower lá no Twitter da... Aê, da hora. Da Rivalry Players. Já vai concorrer ao sorteio de hoje, hein, Drum? Essa vai garantir aí um... Pronto, eu vou colocar o link aqui no chat pra galera poder ver. Antrax, filhos de Francisco. Pronto, vamos lá. Você colocou só para followers, né? Só para followers. Esse é só para followers. Então, tá. Enquanto isso, a gente vai lendo essa ceninha? Essa ceninha. A passagem serpenteia pelo interior úmido da Ponte Fortaleza. Dobrando uma esquina, vocês dão de encontro com dois gremlins. Essas pequenas criaturas bárbaras tiram pequenas lanças das aljavas e investem contra vocês com guinchos penetrantes. Sempre dá merda. Converse com Lothar e lutem juntos, cada um atacando um dos gremlins. Veja as referências do livro do outro jogador para saber os valores de habilidade e energia de seus oponentes. Se vocês vencerem e Lothar ainda estiver vivo, vá para 230. Se vocês vencerem, mas Lothar estiver morto, vá para 497. Você não tem tempo de lançar um feitiço. Converse com o Coltar. Eu não tenho tempo nem de lançar feitiço, cara. Tem que ser na unha. Vai ser na unha, então. Vamos resolver esse combate antes de... Vamos fazer assim, encerra o sorteio, a gente resolve o combate. Enquanto você encerra o sorteio pra galera com os votos do pessoal, eu vou postando a próxima pergunta aqui já. Só 5 pessoas voltaram, galera? É isso aí mesmo?
5 mil pessoas. Só 5 mil pessoas votaram? É isso aí mesmo? Temos, temos 13 mil no chat, só 5 mil votaram. É isso mesmo? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Estou em... Peraí, já passou da meia-noite? O Zagat perguntando. Não, ainda não, Zagat. Ainda são 10 para meia-noite. Dou-lhe 3. Não pode molhar os gremlins, o Zagat falou. E a resposta correta, gente, era Rei Gunderbok, 16º. Quem ganhou foi Rufem os Tambores. Hidru é o vencedor, Hidru! Já faturou um desconto, pode ser que fature sorteio exclusivo para subs 3 livros da coleção Aventuras Fantásticas da estreia, hein? É isso aí. Hidru, você vai mandar um e-mail para contato@ roleplayers. .com.br. Repita, contato@roleplayers.com.br. Repita, contato@roleplayers.com.br. E vai mandar com seu nome completo, com o seu nome completo e com o seu e-mail de cadastro que você cadastrou lá. Lá no site da nerds.etc.br, tá? Tem que ser o e-mail de cadastro de lá para eles poderem ligar o cupom de desconto com a sua conta diretamente, tá? Aí você vai poder colocar lá a palavra-chave que a gente vai te mandar e você vai ter o desconto conosco. Bruno, vou aproveitar o seu e-mail já. Vou pedir pro pessoal que recebeu o seu e-mail já. Se você já puder aí, coloca os seus dados para ele. Como você já acabou de se tornar sub, a gente sempre pede pros subs todos os dados que você puder mandar pra gente. Então, seu nome completo, endereço completo com CEP, tamanho de manequim pra camiseta, Facebook e Twitter. Caso você ganhe alguma coisa enquanto você não estiver assistindo a stream, a gente manda pra você, porque você é nosso sub, então você tem prioridade aí com a gente, nesse quesito. Isso aí. Se você não lembrar de algum desses dados, você manda os dados que você lembrar, depois na resposta faz o pessoal te pedir esses dados extras. E não esquece de se identificar, de falar que você é o Hidru que estava aqui assistindo a gente. É, pra eu saber que você era você. Saber que você é você. Essa é 200 e-mails, eu sou o Hidru. Né? E aí, lê o seu aí agora, Cobb. Então, ó, eu coloquei só pra gente deixar aí já aberto o pessoalzinho. O próximo sorteio, que é o último cupom de desconto. Legal. Eu vou deixar o giveaway aberto aqui já. Eu coloco aqui, pode deixar. Você vai colocar aí? Não, mas eu, você que tem que ler, deixa que eu coloco. Pode ler você. Mas tem que ser no seu livro. Ah, é verdade. Então coloca você. Eu coloco aqui, pode deixar. Vamos lá. Eu não tenho que ler não, a gente tem que lutar, cara. Desculpa, não é ler. Você tem que setar a habilidade de energia dos dois gremlins. Ah, tá legal. Que tá no seu livro, não tá no meu. Pra galera aqui, eles estão aqui mesmo, tem razão. Então agora eles deixam de ser os três orcs na choplana e são os dois gremlins na ponte. A passagem da ponte, né? Aqui o nosso bagulho ficou louco, o processo ficou lento, velho. Ficou tenso, hein? Eles são fortes? Ficou bem. Ficou pequeno o negócio pra nós aqui. Ficou cara. Ruim. Eles são muito habilidosos, cara. Putz. Lascou, então. Aqui o taxado não quer sair da parada aqui, tá tensa. Posso soltar o giveaway? Pode soltar. O primeiro governante de Gundabad, Rei Ossil, era conhecido pela alcunha de Ovil, opção B, o Peçonhento, opção C, o Nocivo. Opção A,
o vil. Opção B, o peçonhento. Opção C, o nocivo. Tempo valendo. Ó, vê se apareceu aí a... Apareceu, deixa eu mudar aqui para o ouvinte. Eles não são tão... A energia deles é baixa, mas eles são mais habilidosos. São bem habilidosos, hein? Pega o de habilidade 8, eu pego o de habilidade 7. Pega o esverdeado, eu pego o azul. Fechou. Beleza? Beleza. Vamos bater? Bora. Primeiro eu vou rolar os dados do seu... Você ataca aqui. Com o coltar, eu ataco com o goblin esverdeado. Vou botar a música de batalha de novo. 16 mais 8. Eu ataco o esverdeado, você ataca o azul, é isso? Isso, vou rolar pro esverdeado, você rola pro coltar. Beleza. Rolando pro coltar. Esverdeado. Pode descrever. Cara, o coltar olha pra aquele bicho estranho, pequenininho, baixinho, gritando pra ele, ele vira. Ah, saia daqui! Corta um braço dele já. Agora eu vou rolar pro lotar e você rola pro azulado. Deixa eu ver o azulado aqui, peraí. O azulado tem 7, né? Falei bem. Aê! Enquanto o Coltar arranca o braço de um deles, o Coltar apoia o corpo em cima do cajado assim, se joga por cima dele e usa o peso do próprio corpo para pisar com uma das botas no joelho do outro do Pirenim, que abre uma das pernas e ele bate o cajado na cabeça dele. A gente tá saindo melhor, hein? Estamos saindo melhor em dois. Vou rolar pelo esverdeado, você rola pro coltar. Beleza. Vixi! Vixi! Pare, velho. Foi mal, velho. Por um, mas foi por um, né? De qualquer forma, eu rolei bem. Você arranca um dos braços dele. Você arranca o braço dele. O visco esverdeado. Ele cai debaixo do coltar. O corpo dele no chão. Ele apoia a lança no chão assim e enfia na planta do pé do coltar. Ele enfia o pedacinho de lança, a ponta da lança dele, e bate nas costas do pé do coltar, perfurando a bota e fincando o pé dele no chão. Ai, criatura maldita. Espera que eu tenho que abrir a planilha aqui, a planilha não tá abrindo, peraí. Já vai. Planilha, vai, abre planilha, abre planilha. Abre planilha, mas acho que eu fui a 15. Eu tava cheio. Eu também acho que tava cheio. É, tava cheio, fui a 15. Nossa, o Rony PC deu uma gritada aqui. Foi? Tá judiando do bichinho. É que a gente tem uma esticada também, né? Ó o reloginho. O tempo que tá demorando pra salvar. Deu uma esticada, apertado. É. Aí, salvou. Beleza. Agora eu rolo pro azulado, né? E você rola pro lotar. Role PC gritando. Rola o lotar, você rola o azulado. Beleza. É 7, né? 7. Rolei bem. Rolou legal. Rolei igual, na verdade. Rolou legal. Aí. Boa! Boa! Ele dá uma pancada, ele vê que a cabeça do Goblin vai pro lado, ele já pisa no pescoço dele e põe o peso do corpo só pra quebrar o pescoço. Ah,
Um foi. Precisando de ajuda, Coulthard! Não. Agora ele vai ver o que eu sou feito. Vamos lá. Barra R. 2D6. Mais 8. Você vai somar 10, hein? Putz, joguei bem. Nossa, empatou, velho! Empatou! Que merda, velho, que merda. Ele vê que o Goblin tava no chão. Ficou, né? Afiou a ponta da lança na bota dele. Na hora ele tipo, arranca o pé do chão assim com a lança e tudo. E tenta dar um chute no Goblin, né? Mas o Goblin pula pra trás e já segura na espada assim pra tentar dar o segundo ataque. Segura na lança, aliás. De novo. Vamos lá. Barra R. Tentando que acabar, porque o projeto já foi chegando na meia-noite. Esticamos uma hora. É, esticamos uma hora o projeto. Ah, mano. Nossa, toma essa, Goblin. Toma essa, Goblin. Toma essa, Goblin. Toma essa. Toma! Foi, acabou. No que ele chuta pra frente, o Goblin pula pra trás. Cara, ele só pega, joga a espada pra cima. Pega na ponta da lâmina e taca no Goblin. Atravessa o peito do Goblin. Muito bom. Poça de lama verde. Eu falei que ele ia ver. Vamos resolver o sorteio? Vamos. Então, a resposta correta, galera, seria o nocivo. Três pessoas acertaram, vamos ver quem foi o ganhador. O Magozinho tá perguntando por que eu não tô no chat agora. É porque nós dois estamos logados como vai roleplayers, Magozinho. Isso. Pra poder a gente alternar os giveaways e poder usar todas as ferramentas do Hitbox, a gente tá os dois logados no dashboard. Isso. E o vencedor foi Hazargak! Seja bem-vindo ao time de vencedores aqui da Roll. Acho que o Sagat já ganhou alguma coisa aqui no canal. Eu também acho que já. Essa é a segunda vez que ele ganhou. Essa vez ele ganhou um cupom de desconto. Acho que da outra foi uma camiseta, se não me engano, um RPG Quest. Nossa. Bora resolver o sorteio final? Mande um e-mail a Zargat para contato@roleplayers.com.br e com o seu nick, né? E com o seu e-mail de login no site da nerds.etc.br pra gente pedir pro pessoal da Jambô linkar o cupom de desconto com o seu link, com o seu ID, né? Com o seu login, pra você poder usufruir do cupom lá na loja deles, beleza? E não esquece de colocar seu nome completo, por favor. Vamos resolver o próximo sorteio, vamos? Você mandou aqui já? Diga quem jogou o primeiro livro do jogo, a Cidadela do Caos. Mas que saiu a Pedra Marques Arábia foi o primeiro, mas aqui na Jambô acho que foi o terceiro, o segundo ou terceiro livro a ser lançado. Esse já está disponível, talvez seja um dos que o Sub vai ganhar. Então enquanto a gente lê o último capítulo, o último trecho aí, vocês podem continuar votando, escolhendo a alternativa de vocês. Se vocês vencerem e Coulthard ainda estiver vivo, ele está muito vivo, diga-se de passagem, vai para 230. Se vocês vencerem e Coulthard estiver morto, volte para 78. Então nós vamos os dois para 230, porque se o Lothar estiver vivo, eu também vou para 230. Legal. Vamos para 230. Os dois gremlins estão mortos, os restos deles espalhados ali pela passagem estreita, aquela passagem escura. Um barulho d'água. E as gotículas. As gotículas pingando do alto da. E ao longe os corvos. Eu tinha a música perfeita pra esse momento, velho, mas o navegador travou aqui, não vou ter como colocar ela.
mas parece que o som do combate atraiu alguma atenção indesejável. No final do corredor, você pode ouvir o tropel de passos se aproximando. Não, mano. E o tilintar de armaduras. Não, mano. Provavelmente mais gremlins. São... Há vários barris do lado de uma rampa de descarregamento em inclinação suave. Você poderia se esconder nos barris até que as coisas ficassem novamente calmas ou bater em rápida retirada. Converse com o Coltar e decida se vocês irão se esconder nos barris ou escapar rumo ao hall de entrada e então subir as escadas. Isso fica para... Segunda-feira que vem tem mais aventuras fantásticas aqui no canal da Roleplayers pra vocês. Essa é uma aventura semanal, tá, galera? Primeiro programa semanal que a gente tem aqui na Roleplayers pra vocês. A gente vai até o final do livro aqui, galera, semanalmente. Deixa eu arranjar um marcador de livro aqui que eu quase me esqueci. Que eu me esqueci, né? Não quase, né? Me esqueci de providenciar isso. Deixar a mão. Então vamos ver. Vou usar uma cartinha aqui. Vou usar uma cartinha do Castle Panic. Se o nosso queridíssimo subscriber, que teve um subscriber do canal, que votou na opção certa. Só um subscriber do canal votou na opção Só certa. Um? Só um. Nossa, será que o cara sabe ou o cara chutou? Então, dou-lhe uma. Dou-lhe subscribers. Dou-lhe duas subscribers. Dou-lhe três. A opção correta era... No alto das montanhas Kragen, as montanhas mais escarpadas, lar das maiores tribos de goblins que espovoam a Lância, e no sudoeste da Terra do Perigo, jaz a Cidadela do Caos, construída nas escarpas rochosas e laminadas do alto dessas montanhas. O dono, senhor dessa poderosa cidadela repleta de perigos e criaturas nefastas, era Baltos, o Atroz. Parabéns, Idrum! Você assinou o canal e hoje você foi o vencedor do kit! Muito merecido, que cara! Foda, velho! Que legal! Eu tava torcendo muito por você aqui, cara! Valeuzaço pela sua participação! Valeuzaço pelo seu apoio! Foi abençoado por Nimbi! Fiquei muito contente que você foi capaz aqui de participar, de saber a resposta da pergunta. Pesquisou rápido, não sei ainda. Mas de qualquer forma você foi rápido. Ou foi ou já sabia a resposta, talvez tenha jogado no Cidadela do Caos. E você foi o vencedor. Você ganhou, além de um cupom de desconto, um kit com 3 livros para poder jogar você aí na sua casa e dizer pra gente quais são, vou responder mais perguntas. Aí eu vou pegar algumas perguntas dos livros que você foi premiado, eu vou saber quais livros você jogou. Eu joguei quase todos os livros da coleção Aventuras Fantásticas, joguei alguns que ainda não saíram no Brasil, mas que eu também não consegui ter tempo de jogar, mas foram poucos. E fica aí o convite para quem quiser assistir a gente, toda segunda-feira a gente vai seguir aqui na Fúria de Príncipes, o primeiro livro do jogo que a gente está jogando em dupla aqui. Obrigado a todo mundo que acompanhou a gente até agora. Desculpa a galera de ter esticado um pouquinho mais, a gente teve alguns problemas no começo, eu preciso esticar um pouquinho mais. Aí, galera, quero agradecer a galera que acompanhou a gente aqui até agora, o Idrum, nosso novo subscriber, o Azargate, o Lucas Lins 18, o Magodzilla e o Hesk que estão aqui com a gente. Valeuzaço, galera. Você não pode esquecer de agradecer o bode, velho, senão ele fica chateado e vai embora de novo. O bode. Com essa encerramos, galera. Até segunda-feira que vem, 9 horas em ponto. Valeu, estaremos galera. Aqui. Deixa eu ver se eu consigo rodar a vinheta ainda.